Olá, boa tarde, você, amigas, amigos que nos acompanham aqui através da FCF TV. Vamos acompanhar mais um jogo da Série B do Campeonato Cearense de Futebol. É sexta rodada e confronto de juazeirenses. Isso mesmo, teremos Icasa e Cariri se enfrentando aqui na Arena Romeirão Mauro Sampaio, num jogo que vale muito para as duas equipes. O Cariri está querendo subir na tabela de classificação, já o time do Icasa quer se manter na liderança, no topo da tabela, time que está invicto na competição, perdeu aí o 100% de aproveitamento na última rodada, quando chegou a empatar com o Itapipoca, jogando lá no estádio Perillo Teixeira, e agora não, agora o Icasa quer manter a liderança, sabe que não tem mais os 100%, mas quer manter essa invencibilidade e sempre ali no topo da tabela, de forma isolada. E nós estaremos aqui, um prazer enorme estar com você, em qualquer parte do planeta, nos acompanhando aqui pela FCF TV no YouTube, e eu estou aqui ao meu lado com o goleiro, ex-goleiro de futebol aqui do futebol cearense, com passagem emblemática aqui pelas equipes do Cariri, nosso querido Capoeira. O homem gostava de pegar um pênalti também danado. Grande Capoeira, boa tarde, prazer estar contigo aqui na FCF TV. O que esperar deste confronto de juazeirenses? Um bem mais antigo, o Verdão do Cariri, que já tem mais de 60 anos, e o caçulinha aqui do nosso futebol, Cariri, que se profissionalizou apenas agora, no finalzinho, se não me engano, em 2019. Ou seja, muito recente o time do Cariri. O que esperar desse confronto, Capoeira? Boa tarde. Boa tarde, Tony. Boa tarde a todos aí. É sempre um prazer, né, estar com você, já que a gente tem uma larga amizade aí dessa nossa passagem aqui no futebol de Juazeiro, né, do Cariri. E é sempre bom estar com você e também comentando, né, falando sobre futebol, que é o esporte que a gente adora, que a gente gosta, né? E o que a gente espera desse jogo é que seja um belo espetáculo, né? O campo favorece para isso, né? A gente chega até a se emocionar, porque a gente lembra do estádio Romeirão, quando nós passamos aqui, acho que boa parte da nossa vida vivendo aqui dentro, né? E hoje a gente chega a gente chega até a ficar emocionado, ver a diferença, né, Tony? De condições de trabalho, de tudo, né? Então a gente fica muito feliz de retornar aqui, onde nós passamos boa parte da nossa vida, né? E para comentar, para falar sobre o futebol, a gente espera que seja um bom espetáculo, né? E que o Cariri e Casa façam um bom jogo e que vençam o melhor. Eu não vou dizer que todos, porque, assim, é bem emblemático, como você falou, né? Eu joguei no Icasa, no Guarani. O Cariri, como você bem falou, é uma equipe que está começando agora, né? Acho que é o caçula, né? O Icasa, eu joguei muitos anos no Icasa, muitos anos no Guarani, então eu torço para os dois, né? Então a gente espera que seja um bom espetáculo e que vença o melhor. E nosso querido Capoeira vai conversar muito conosco ainda durante esta tarde, falando, avaliando tudo que vai acontecer dentro das quatro linhas aqui na Arena Romeirão. A gente numa expectativa grande, e o Cariri, de certa forma, até comemorou esta semana a permanência do único representante na elite do futebol alencarino, Barbalha, que conseguiu se manter para a primeira divisão do ano que vem. Então há uma expectativa na região do Cariri de que pelo menos uma ou quem sabe duas equipes possam conseguir o acesso para fortalecer, melhor dizendo, o futebol do interior do estado, em especial da região do Cariri, que já chegou a ter três representantes num passado não tão distante, teve Casa, Guarani, Crato, e agora só está tendo Barbalha na primeira divisão. O Icasa, pelo menos por enquanto, está caminhando a passos largos, tentando esse retorno à elite do futebol cearense. Bom, vamos ter o primeiro contato com ela, que estará hoje na reportagem aqui, trazendo todas as informações ali do gramado da Arena Romeirão. Raiana Lucas, prazer estar falando contigo, minha querida, boa tarde. Trago o primeiro destaque inicialmente do Verdão do Cariri, que é o mandante do jogo de hoje aqui na Arena Romeirão, Raiana. Olá, Tony, muito boa tarde a quem nos acompanha aqui pela FCF TV, estreando, né, hoje na transmissão do canal do YouTube da Federação.
E a gente está vendo aqui, né, o time do Icasa, assim como o time também do Cariri, entrando em campo ali com as crianças com síndrome de Down, dia 21, é comemorado aí o Dia Internacional da Síndrome de Down. Então, aí tem, a gente tem, né, os jogadores entrando com as crianças, uma linda homenagem, além também dos personagens que a gente já está acostumado a acompanhar. A gente tem ali o Periquito, a gente tem ali também o Padre Cícero, que mostra aí a fé, né, do time do Icasa, já é símbolo, já é figurinha carimbada aqui na Arena Romeirão. É o primeiro confronto entre Icasa e Cariri, então já é aí um confronto para se entrar para a história aqui da nova Arena Romeirão, Tony. É verdade, bem lembrado, o primeiro confronto entre Icasa e Cariri, as equipes que vão jogar nesta sexta rodada. Geraldo Papagaio está ali, o mascote do time do Icasa, inclusive conversou conosco esta semana lá no Instagram do Replay com Tony Souza. A gente bateu um papo com o Geraldo Papagaio, que esteve presente lá no CT Praxadão, né? Foi muito bacana de bater esse papo com ele, que há mais de 30 anos é o mascote do time do Icasa. Entra aí, né, com a fantasia aí, o Geraldo Papagaio, que já tem um papagaio no nome. Já o time do Cariri é o Negranil, né, que tem como símbolo aí o mascote, o Índio Cariri, o Cariri que é o caçulinha aqui do nosso futebol. Inclusive, Severo é outro bom goleiro também da sua geração. Ou seja, o Geraldo Papagaio, desde o tempo que você jogava, que ele já entrava com o time do Icasa nos jogos no estádio Romeirão, hein, Capoeira? É verdade, Tony. A gente já conhece ele, né? Na época que eu jogava, né? Ele já entrava em campo. Tinha o Padre Cícero, né? Várias pessoas, o Toninho, né? Então, várias pessoas folclóricas aqui que faziam futebol, que a gente fica feliz em rever. E o menino aí já entrava, já animava junto com a gente aí, a gente fica feliz de revê-lo, né? E é uma pessoa maravilhosa. É verdade. Inclusive, daí a gente está vendo agora a solidariedade referente à questão dos hinos, né? O protocolo, hino de Juazeiro do Norte, o hino do estado do Ceará e também o hino nacional brasileiro. E a batucada está animada aqui na arquibancada da Arena Romeirão. Não dá nem para ouvir os hinos direito. Vamos ver se a gente escuta aí o trechinho do hino nacional. Será, na verdade, que terminou agora. O protocolo apenas um pequeno trecho dos hinos. Agora sim, o hino nacional. Aí, portanto, o trecho do hino nacional brasileiro aqui na Arena Romeirão, os três hinos, aquele protocolo que a gente já está acostumado no estádio Romeirão. E bacana aí essa iniciativa, a gente viu a federação fazer também essa entrada com crianças com síndrome de Down ontem, né, envolvendo lá o jogo entre Ceará e Ferroviário, e agora também acontecendo aqui entre Icasa e Cariri. Inclusive, um torcedor emblemático, simbólico dos últimos anos no time do Icasa é o Cid Neto, que tem síndrome de Down, até lá no gramado também lá, e é um garotinho que viralizou nas redes sociais, o pequeno Cid Neto, que tem síndrome de Down, e todo jogo está aqui no estádio Romeirão, trazido pelos pais, né, pelo Igor e pela Amanda. Bom, você está vendo a movimentação aí no gramado? Vamos para a escalação das duas equipes. Primeiro, sobre o time do Icasa, o mandante do jogo de hoje na Arena Romeirão. Como vem o Verdão do Cariri para este jogo, hein? Escalado pelo técnico Leandro Campos, vem o time de casa com um Fábio no gol. Lateral pela direita, Jonas veste a 13. Juan, 14. 4, Edmário. 6, Boré, voltando à titularidade na lateral esquerda. 5, Felipe Dias. 8, Juliano. 20, Quadro Júnior. 10, Bruninho. No ataque, Júnior Batata. 11, Dudu e Tapajé. Esse é o time comandado pelo técnico El Bigodon, o Leandro Campos, como é chamado carinhosamente pela torcida icasiana. Já o time do Cariri, o Negro Anil,
vem escalado pelo Adelmo Soares, com um Flaismar no gol. Aí vem aquela linha ali atrás com o zagueiro Natan, jogando mais pela direita com a 17, 3 Will, 4 Charles. Aí no meio campo ainda tem o da Silva com a 5, o Leandro Mendes, lateral pela esquerda, veste a 6, o Dalvan com a 7, 8 Guídio, 10 Thiaguinho, 9 Daxon, 11 Davi Torres, esse é o time do Negro Anil. A arbitragem para Icasa e Cariri, primeiro confronto das duas equipes na história do futebol profissional aqui do nosso estado. Tem o Ilami Ferreira, bom, lá de Quixeramobim, árbitro da Federação Ilami Ferreira apita, auxiliado por Dom John Leno Batista Chaves e Eduardo Barbosa. E o Barbosa Júnior é o quarto árbitro. Portanto, tudo pronto ali na arena, no gramado da Arena Romeirão, para Icasa e Cariri. É jogo válido pela sexta rodada do Campeonato Cearense Série B. É um... Pois não, Rayana? A gente está aqui com o técnico Adelmo Soares, né, que tá técnico do Cariri. E aí a gente está vendo, né, que hoje é um jogo histórico, né, o primeiro confronto entre o Cariri e o Icasa já entra aí para a história da Nova Arena Romeirão. E aí a gente está sentindo falta daqui de alguns jogadores, né, relacionados. A gente tem aí o Elanardo, a gente tem também outros jogadores que a gente está sentindo falta aqui na relação que não foram relacionados. É, além dele, do Elanardo, a gente tem também o Breno e também o Bagaceira. O que aconteceu aí para a gente não ter eles nem relacionado hoje para o jogo contra o Icasa? Ah, é, nós estamos sempre dando oportunidade para quem está com problema zero. Nós estamos dando oportunidade para quem está melhor fisicamente, tecnicamente. E acontece que não podemos, os jogos são sempre muito bem disputados. Entendeu? Então a gente prefere preparar mais esses atletas do que você colocá-lo na arena e, consequentemente, você tem um problema de espaço, de tempo e poder causar danos maiores. Né? A gente sabe das pretensões do Cariri para essa competição. Estamos vindo de uma derrota. Esse jogo é de suma importância. É o primeiro conflito entre essas duas equipes. Esperamos que a gente possa fazer um grande jogo e, consequentemente, sair daqui com um grande resultado. Tá aí, Tony, a fala do Adelmo Soares, muito obrigada. Aí, em relação à falta desses três jogadores hoje aqui relacionados para o confronto contra o Icasa. Tá ok, obrigado, Rayana. Confesso que o Adelmo não respondeu. Enrolou, a, né? Rayana, ele gaguejou. A Rayana perguntou, cadê os três atletas, Elanardo. O Breno, inclusive, era titular, o Elanardo chegou a ser titular e o Bagaceira sempre ficou como opção. Mas três jogadores não estão nem relacionados. E o Adelmo meu que fugiu da pergunta da Rayane Lucas e não disse nada. Acontece essas coisas, né? Curioso, realmente, os três atletas não estarem nem relacionados para o time do Cariri. Vamos aguardar, a gente ainda vai falar sobre esse assunto aqui durante a transmissão, porque tá tudo pronto no gramado da Arena Romeirão Mauro Sampaio para Icasa e Cariri. É, o Ilami Ferreira já observou ali. A saída vai ser do time do Cariri. Parece que vamos ter aí um minuto de silêncio. Depois a Rayana traz informação, né? Só confirmando aí sobre essa questão do minuto de silêncio sendo respeitado pela arbitragem aqui antes do jogo entre Verdão do Cariri e Negro Anil e Casa e Cariri, sexta rodada do Campeonato Cearense Série B. O Cariri nunca jogou a primeira divisão. Já o time do Icasa, esse sim, já fez história jogando a primeira divisão cearense, Série B de Campeonato Brasileiro. Tem uma história bonita no nosso futebol, representando também o Ceará em competições nacional, o time do Icasa. Olha o cronômetro, apita o Ilami Ferreira. Bola rolando na Arena Romeirão para Icasa e Cariri. E lá vem o time do Cariri já na velocidade. Tentava por ali o Dalvan. Deu um tapinha rápido ali para o Davi Torres. E a bola foi direto ali para a linha lateral. E arremesso manual que favorece ao time do Icasa. Já trabalha ali pela esquerda. Mais um arremesso manual. Capoeira, você jogou muito tempo. Quando o técnico fala do jeito que o Adelmo Soares falou ali para a Rayana, deixa claro que tem alguma coisa, hein? Não ficou claro. Ele não respondeu o que aconteceu com esses três atletas, hein, o Capoeira? É verdade, Tony. Eu acho que ficou um pouco vácuo aí a fala do professor, mas ele é quem sabe, né? Tem os seus motivos, né? Não pode chegar aqui
mas a gente ficou sabendo já de algumas conversas, né, que aconteceu nos bastidores lá do Cariri. Mas é assim mesmo, futebol assim, né? Já teve desentendimento. Mas o Cariri é uma boa equipe, dá pra ver que é uma boa equipe. Então vamos saber, ver agora como é que vai se comportar em campo a equipe do Cariri. É verdade, vamos ver se os jogadores que estão entrando vão aproveitar bem, como por exemplo o Leandro Mendes, né? Que tá tendo a chance aí no time titular, já que o Breno não está no jogo hoje. Bom lateral esquerdo o Breno, e hoje o Leandro Mendes tendo a oportunidade e curiosamente enfrentando sua ex-equipe, né? Leandro Mendes, que esteve no time do Icasa ano passado, inclusive foi uma figurinha aí. Olha o time do Icasa, já vem com o Júnior Batata, entra, chega, chuta em cima do Charles, cruzamento do Jonas, a bola toca em cima do Leandro Mendes, recebe a falta. O Leandro Mendes com aquele jogador que atuou com 3 cartões amarelos contra o Iguatu, que ocasionou no rebaixamento do time do Icasa da primeira para a segunda divisão. Uma polêmica danada naquela ocasião, e tal Verdão aí na Série B tentando voltar à elite do futebol alencarino. Mas deu uma falta ali o time do Icasa. A falta aí do lado direito do ataque. Quem vai ali para a cobrança é o jogador Dudu Itapajé. Movimentação dentro da grande área. Segura a onda por aí, Flashback. Lá vem Chumbo Grosso, lá vem Verdão do Cariri. Dudu Itapajé observa apenas o jogador da barreira, apenas o Leandro Mendes por ali. Movimentação dentro da grande área. A torcida se anima nas arquibancadas do Romeirão. Observa ali o William Ferreira. Autorizado, Dudu Itapajé, a bola viaja, segundo pau, toque de cabeça! Pra fora! Chegou por ali o zagueirão Edmário, ele que costuma cabecear bem. Olha aí o cruzamento do Dudu Itapajé. E o Edmário, como se fora um centroavante, subiu com uma certa liberdade e cabeceou para fora. Agora convenhamos, Capoeira, do jeito que ele chegou, não dá para perder desses gols, hein? Chegou muito fácil, né? Subiu só. Infelizmente ele deu azar e não colocou a bola para dentro. Mas foi uma grande oportunidade que o Icasa teve nesse momento. Olha lá, Tom. E lá vem o time de casa no contra-ataque. Olha o Verdão do Cariri! Vibra, agita, faz a festa! Gol! Do Icasa! Claudio Júnior iluminado! É jogador que arrebenta! Num contra-ataque rápido, ele recebe a bola, botou na quinta, entrou na grande área, na entradinha da grande área, e chutou rasteirinha, sem chances para o goleiro Flaismar. Claudio Júnior é o iluminado. Desde que entrou no Icasa, ele deixa a marca dele, carimba. Carimba, Claudio Júnior, que o gol é teu. É jogador que arrebenta, placar tá aberto, é alviverde. Agora... o Icasa tem 1, Claudio Júnior, camisa 20, 0 pro Cariri. E se o Edmário não fez, o Claudio Júnior não perdeu a chance, Capoeira. É verdade, Tom, uma falha defensiva ali do Cariri, né? Estava 4 jogadores, com 1 jogador e saiu na cara do gol. Isso mostra que o posicionamento estava errado, né? Uma bobeira da equipe do Cariri. E o atacante do Icasa foi feliz, o goleiro pensou que ele ia bater cruzado. E ele olhou pro goleiro e tirou do goleiro, fez um belo gol, e o Icasa está na frente. E você no comecinho, né, do jogo ali, 3 minutos do primeiro tempo, o Claudio Júnior vem lá. É aquele gol, Capoeira, que acaba com qualquer orientação do treinador, hein? Com certeza, mesmo porque no início do jogo ainda tá o nervo, a flor da pele, ainda tá aquela expectativa, né, de como vai se comportar. Então vai dar uma tranquilidade maior pro Icasa. Então a gente espera que o jogo melhore aí e que seja um bom espetáculo. É claro que o Icasa nessa vantagem vai ficar melhor, tá entendendo? Não vai ter tanta ansiedade agora para vir para frente. Procurar trabalhar a bola, mesmo porque o gramado dá condição para isso. E vamos ver como é que vai se comportar a equipe do Cariri. Agora o time de casa é quem vai para cima. Tá vindo um bom momento. Errou o passe ali o Jonas. Chega por ali o Thiaguinho. Voltou pro Daxon. Bola meio dividida, melhor pro Edmário. Júnior Batata perde a bola. Leandro Mendes. Chega por ali o Guídio. Faz o giro. Abre na canhotinha ali com o Leandro Mendes. Dá o toque ali com o Thiaguinho. A torcida pega no pé do Leandro Mendes. Guídio retrocede ali com o Charles. O time de casa fica fazendo aquela marcação alta nesse momento. E o Cariri troca figurinhas. Tem dificuldade ali para sair o time do Cariri. Dá-se abre da direita ali com o Natan.
Tentou botar ali mais esticada, procurando o Dalvan. A bola foi direto para a linha lateral. Série B do Campeonato Cearense de Futebol, é sexta rodada. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Arremesso manual para o time de casa, que não tem pressa nenhuma, hein? 1-0, comecinho de jogo, 3 minutos. Perdão, já fez 1-0 com o Cláudio Júnior. Iluminado e caseando o Cláudio Júnior. Chega da Silva. Tocou atrás. Toma a bola do Itapajé. Abre na direita. O Iluminado segura a bola. Cláudio Júnior vai arriscar. Deu o drible, entra na área, tentou. Aí acabou exagerando o Cláudio Júnior. Poderia ter tentado aí dar o toquinho para a direita. Driblou a primeira, na segunda não deu certo, facilitou a vida do Cariri. Agora é o Negranil que responde, com o Dagson. Chama para o jogo o Leandro Mendes. Tentou colocar a esticada ali demais para o Dalvan, ficou ali com o goleiro Fábio. Borek volta a ser titular do time de casa. Trabalha com Felipe Dias. Edmário. Juan está por ali. Zagueirão que está no lugar aí do Ramon, que foi expulso contra o Itapipoca. Cumprindo a suspensão automática e aproveitando a oportunidade aí o Juan. Dudu Itapajé abre na direita. Chega por ali o Jonas. Toca com o Juliano. Faz a virada de bola na canhotinha. Chega o Moré, toca de cabeça. Por ali está o Bruninho. Aí chegou bem na bola ali. O Charles tomou para o Negranil. Olha o Dalvan. Em cima do árbitro, acaba fazendo a falta ali. Jogador da equipe Casiana. Da Silva com a bola. Leandro Mendes. Chega por ali o Da Silva. Da Silva, Leandro Mendes. Natan. Toca ali pertinho com o Charles. Guídio. O Icasa fica esperando ali a infiltrada do Cariri. E o Cariri tendo dificuldades. Olha o Guídio, faz a virada. Tiaguinho. Domina, tenta o drible. Melhor para o Jonas. Aí foi para o chão. O time do Icasa agora espera o Cariri. Está vencendo por 1-0. E o Cariri tem dificuldade aí em Capoeira para poder achar espaços. É verdade, Tony. Eu acho que o Icasa com um volume de jogo melhor, né? Com a cabeça mais no lugar. Teve a facilidade de fazer o gol logo no início do jogo, né? O que dá uma tranquilidade maior para os atletas trabalhar a bola, né? Eu estou aqui feliz, Tony, de rever um menino que foi cria minha, da minha escolinha, né? O filho de Marquinho, Natan. Foi meu aluno na escolinha. Muito bom zagueiro. Desde criancinha, você acredita? Desde 5 anos lá comigo. E hoje a gente vê ele dentro do estádio jogando futebol, realizando seu sonho. A gente fica feliz e gratificado com isso, não é verdade? E é um dos bons jogadores. Com certeza. Da última geração aqui do futebol caririense, Natan. Foi campeão no Guarani, teve agora recentemente no Cruzeiro de Alagoas. Vice-campeão no passado também com o time do Cariri. E está aí, realmente um jogador talentosíssimo, o Natan. Só que a escola ainda está continuando, não está, Capoeira? Tá, Tony, tá parado agora porque eu estou gramando o campo lá, né? Então daqui para o meio do ano a gente volta às atividades. E a gente fica muito feliz, cara. Ver o Guido também, que foi meu jogador. O Dalvan também, que foi meu jogador. Pra você ver como o tempo passa, né? Olha como vale a pena investir na garotada, né? É verdade. Hoje estão aí jogando futebol e fazendo bonito por aqui. Esses atletas citados aí pelo Capoeira. Olha o Júnior Batata. Dudu Itapajé toma a bola. Já toca com o Cláudio Júnior. Ele abre na direita. Lá vem Dudu Itapajé. Olhos nos olhos com o Natan. Preferiu tocar atrás. Júnior Batata. Toca com Felipe Dias, o capitão alviverde aí deu bobeira, perdeu a bola. Lá vai o Tiaguinho. Continua com ele, já toca ali a bola. Fica tentando ali o Davi Torres, da Silva. Abre lá da direita. Ô Tony. Pois não, Rayana. Pois é. Olha o gente... Dalvan chutou pra fora. Pois não, Rayana, pode falar. A gente vê aí o Capoeira falando sobre alguns jogadores que estão em campo hoje. E o que a gente pode destacar é o Dalvan, né? Que ultimamente nos jogos do Cariri, o Adelmo tem optado aí por ele entrar, né? Aliás, por ele começar no banco, mas hoje tá aí como titular, conquistou essa vaga. Porque os últimos jogos do Cariri, ele quem tem decidido, ou pelo menos ali, né? Buscado o empate para o Cariri. É verdade. Chegou no ano passado, vice-campeão. Foi ele quem chegou a, de certa forma, a
buscar aí o artilharia, brigando pela artilharia do campeonato da Série C. Grande Dalvan, jogador de muita qualidade, uma canhotinha venenosa o Dalvan. Olha, lançamento feito, a bola ficou ali para a defesa, ficou ali nos pés do goleiro Fábio, da equipe do Icasa. Chegando aí a 11 minutos do primeiro tempo, você falava que o Icasa estava mais tranquilo nesse início de jogo, Capoeira. E o que é que o Cariri tem que fazer para tentar engrossar o caldo, para tentar dar trabalho pro goleiro Fábio? Daqui a pouco você fala, porque já vem o Verdão. Cruzamento do Júnior Batata. Domina por ali o jogador que é o Dudu Itapajé. A bola fica. Na verdade era o Bruninho que chegava por ali. Agora sim, recebe. Toca por ali com o Cláudio Júnior. Iluminado. Felipe Dias. Chega agora com o Juliano. Troca figurinhas de pé em pé o time de casa. Jonas. Juliano. Felipe Dias. Se fecha toda, fecha a casinha o time do Cariri. Olha para quem tocar. Se movimenta Dudu Itapajé. Chega ali o Edmário. Dominou, botou uma tijolada ali para o Boré e facilitou. O que tem que fazer o Cariri para tentar ver se chega mais eficiente ali na defesa do Icasa, hein, Capoeira? Olha, Tony, ó, eu gosto mais do Dalvan no meio, certo? Claro que o treinador é que está trabalhando com ele o dia a dia, né? É um jogador que bate muito bem na bola, como você falou, com a esquerda, muito bem. E a gente conhece aí o Guido, o da Silva, que eu ainda cheguei a jogar com o da Silva, né? Mas esses outros eu não conheço, né? Mas a gente tem que botar a bola no chão, né? Tocar a bola. Só que eu sinto o Icasa com um padrão de jogo melhor do que o Cariri no momento. É, realmente, agora teve um jogador ali caído. Fica ali o Juliano no chão. Observa ali o árbitro Willam Ferreira. Realmente o Icasa começou, já achou o gol, né? Já tinha tido uma chance boa com o Edmário antes do gol do Cláudio Júnior, com 3 minutos abriu o placar e aí deu aquela tranquilidade que o torcedor gosta, que o time gosta, exatamente de estar na liderança e trabalhando mais confortável por estar à frente do placar. E bota o desespero aí pro time do Cariri. O Cariri já fica no desespero aí, tentando organizar a casa, mas tá complicado. Cláudio Júnior, chega o Edmário, abre na direita, Dudu Itapajé domina. Já passa o Juliano, tentou o Dudu, acabou não acertando, mas Cláudio Júnior conserta, pega a bola. Agora sim, Juliano, cruzamento, chega, tira por ali, Will. Vai sobrar lá no lado direito, tentou Davi Torres, inteligente, chutou a bola em cima ali do Boré. A bola acabou indo para a linha lateral, é arremesso manual que favorece a equipe do Cariri. É a Série B do Campeonato Cearense de Futebol, 6ª rodada. Se acompanhando tudo aqui na FCF TV, que vem transmitindo todos os jogos desta segunda do Campeonato Cearense de Futebol. Está animada a torcida do Icasa, fazendo a festa. A torcida do Cariri está apreensiva, preocupada aqui nas arquibancadas da Arena Romeirão. Volta lá pela direita, que vai para a cobrança é o Charles. Pede movimentação do time. Faz o lançamento. Dagson. Thiaguinho. Aí chegou o Juliano de ladrão, mas não tomou legal. Ficou com o Thiaguinho ainda. Protege. Fica ali, olhos dos olhos. Toca a bola, bola boa. Lá vai Davi Torres. Tenta limpar, puxou pra canhota. Vai chutar, dá o drible. Aí perdeu o ângulo, continua com a bola. Toca atrás, Thiaguinho, bota na área. Chega o Edmário. Dudu Itapajé bota no chão, tranquiliza. Juliano, Dudu Itapajé, chega ali. O Jonas, bota pra correr, Júnior Batata. Chega o Charles. Na categoria, domina. Chama o Leandro Mendes pro jogo. Dá o drible. Guídio. Thiaguinho. Aí o árbitro acabou dando a falta ali em cima do Guídio. Sente um pouco ali o Leandro Mendes. Fica paralisada a partida. Torcida de casa faz a festa, vence por 1-0 o gol do iluminado Cláudio Júnior. Impressionante, Cláudio Júnior sai do banco de reservas, faz gol. Entra titular, faz gol. Tá iluminado, rapaz. Olha o Jonas, olha, recuou na fogueira, chega o Fábio. Quase entregava o ouro ali para o Dalvan. Retoma o Cariri, Guídio, toca com o Leandro Mendes. Thiaguinho pede. Recebe Thiaguinho, aí na hora do cruzamento não pegou legal. Cláudio Júnior.
Juliano de novo, Cláudio Júnior. Olha o Dudu pedindo. Tentou ali arriscar com o Júnior Batata. Evita a saída o Thiaguinho. Bota para correr agora o Dalvan. Faz o cruzamento muito forte no segundo pau. Vai direto para a linha lateral. Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Todas as emoções você acompanhando na FCF TV. Porque futebol cearense é assunto nosso. Olha o Guido, toma a bola, da Silva. Toca com o Thiaguinho. Aí não dominou legal. Da Silva, riscou aí muito fraco. Fácil pro goleiro Fábio do time do Icasa. O Fábio que acabou sendo meu protagonista essa semana. Junto no desentendimento com o Felipe Dias. No treinamento da sexta-feira. Houve um desentendimento, a turma do Deixadiz chegou lá. Depois Leandro Campos minimizou, tudo ok. Tá tudo tranquilo, ficou tudo tranquilo com os atletas. Olha o cruzamento, chega de cabeça por ali. O Will botou a bola para a linha de fundo. E o Bruninho, apesar de não ter tanta estatura, não ser alto, aí chegou ali com condição de cabeceio. Aí escanteio para o time de casa. Dudu e Tapajé sem pressa nenhuma, vai para a cobrança. Preocupação do goleiro Flaismar. Movimentação dentro ali da pequena área. Observa, conversa ali o William Ferreira. O Icasa quer o segundo gol, pressiona. Verdão mais líder do que nunca nesta Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Lá vai Dudu Itapajé. Autoriza o árbitro. A bola viaja, primeiro pau, toque de cabeça. O Dalvan estava ajudando a defesa. A sobra é com o Jonas. Arriscou de canhota, a bola foi para fora, só tiro de meta. Capoeira chegando aí a 17 minutos, entrando para os 18 deste primeiro tempo. Até podia ter tocado na canhota aí, né? A gente vê o Jonas. É uma situação, tá muito confortável o time de casa e o Cariri sente dificuldades, né? Você vê que tenta no chutão, quando a bola tenta ser mais trabalhada, sempre com o Thiaguinho, mas tem muita gente ali marcando. Da equipe de casa, hein, Capoeira? É verdade, Tony. Assim, por que que a gente fala que o Icasa tem um volume de jogo maior nesse primeiro tempo, nesses 17 minutos? Porque a equipe de casa trabalha a bola, troca passe no seu campo e trabalha, faz troca de passe no campo adversário. O que a gente não vê com o Cariri. O Cariri ainda troca alguns passes aqui no campo dele, mas logo, os atletas rifam a bola. Coloca a bola em risco. Então, aí o Icasa, quando pega a bola, bota a bola no chão e sai com facilidade em alguns toques. Pena que, com certeza, ainda nesse primeiro tempo, vai chegar com mais facilidade na cara do gol novamente. Por quê? Porque tem um volume de bola maior. Hoje, o futebol, ele tem que ser top de bola. Ele tem que o atleta tem que trabalhar mais a bola. Para quê? Para que possa chegar com facilidade no gol. Essa bola lançada direta, só se houver uma falha da zaga do Icasa. Tu tá entendendo? Como aconteceu a falha no gol do Icasa, do Cariri. Quatro jogadores e ficaram em linha, deixaram o atacante do Icasa entrar cara a cara com o goleiro. Aí facilita a vida também, né? Com certeza. Olha o Júnior Batata lá pela direita, vai fazer o cruzamento, toque de cabeça. Acabou não pegando legal ali o Cláudio Júnior. E a bola subiu, foi direto para a linha de fundo. Olha aí o replay, o cruzamento do Júnior Batata. E o Cláudio Júnior foi quem tentou o cabeceio, mas não pegou legal. E aí, olha o que é a velocidade das redes sociais. A gente falava aqui sobre essa questão do Elanardo e tudo mais. Hoje não é, rapaz, que já me mandaram aqui um print do Instagram do Elanardo. O Elanardo como se tivesse ido jogar bola ontem. Estivesse jogando bola numa equipe lá de Itapipoca. Será que o Elanardo já está em Itapipoca, rapaz? Olha só a velocidade, essas redes sociais são fogo. Olha o Daxon, fez o cruzamento, olha o Cariri vai fazer, chutou em cima, Davi Torres, Fábio bem colocado fez a defesa, chutou cruzado o Daxon, olha aí, Davi Torres chegou à sorte aqui, veio pressionado pela defesa, o Cláudio Júnior ali, o Edmário chegaram na pressão. Na primeira foi na defesa, na segunda ele não pegou força e o Fábio foi lá e defendeu. Ou seja, primeira piscada que deu ali a defesa do Icasa, quase o Cariri empata, Capoeira. É verdade, só que ele já estava impedido, né? Quando a bola saiu daqui, o rapaz já estava impedido, o bandeirinha tinha levantado, Tony.
Mas como você falou aí, eu acho que está na hora, como nós você falou anteriormente, as equipes daqui do Cariri na primeira divisão, acho que está na hora do Icasa subir. Acho que esse é o momento, não tem momento melhor, né? Então está na hora, pela torcida que o Icasa tem, ao Cariri. Chega o 80º Daxon ali com o Dalvan, chegou a defesa. Deixa sair ali o Davi. Eu tive no podcast com o menino Tony, como é o nome dele, meu Deus do céu, do caso, do podcast de casa, lá com o Henrique Vidal. Henrique Vidal. E nós conversamos sobre isso, acho que está na hora, cara, do Icasa chegar à primeira divisão, não é verdade? É complicado. Pela cidade que nós temos, pelo estado que nós temos. E a gente torce também pelo Cariri, assim como também pelo Guarani. E já tem o Barbalha que, graças a Deus, conseguiu ficar. Então a gente torce pela região do Cariri. Que bom que a gente tivesse aqui quatro equipes na primeira divisão, não é verdade? Fortaleceu o futebol do interior, né? A gente até pouco tempo tinha um Crato na primeira divisão. A gente tem um Itapipoca desse tentando voltar, que fazia bonito na primeira. Guarani de Sobral, infelizmente, desistiu de jogar a segundona. Mas nós tivemos que... O próprio Itapajé já chegou a brigar na segunda divisão. Boa Viagem, Limoeiro. Tantas equipes, né, rapaz, do interior. E a gente está vendo uma certa fragilidade. Algumas equipes que pararam. Quixadá, quem era o Quixadá no passado não tão distante, Capoeira? Eu estive conversando na semana passada com o Dr. Valmir, né, que é o homem forte que faz o futebol de Quixadá. E está para voltar agora. Inclusive, na terceirinha, nós estamos. Ele pediu até uns dois jogadores e a gente vai mandar, entendeu? Enviar para ele os dois jogadores, que a gente torce para que a cidade do Itapoca, agora na segunda divisão também, né? Coisa que eu joguei, o Itapoca, decidimos turno, né? Quem era o Itapoca da nossa época? Um time bom, vinha aqui, bater de frente com o Icasa, com o Ceará, com o Fortaleza. Verdade. Então a gente sente saudade disso, desses times na primeira divisão, porque enaltece, engrandece o futebol cearense de um modo geral, não é verdade? É verdade. E aqui pelo tamanho da cidade que nós temos, pelo estádio, olha que coisa linda, tô nessa arena. Então pela arena que nós temos, pela cidade que nós temos, pelo futebol que a gente já teve, né? Então merece não só uma, mas duas, três equipes aqui na nossa região, na primeira divisão. É verdade. A gente tá vendo aí as equipes buscando o seu espaço do futebol cearense, algumas pegando aí também na Série D. O Iguatu tá na Série D, né? Hoje tem o Maracanã também na Série D. Enfim, é bacana da gente ver o Floresta, rapaz, jogando uma Série C do Campeonato Brasileiro. Então a gente vem observando aí algumas equipes se fortalecendo nos últimos anos e a gente quer isso. Futebol cearense forte, competitivo, brigando em competições nacionais e passa também aqui pela região do Cariri, né? A gente tem um Barbalha que não fica só brigando para não cair, briga realmente por algo mais, apesar que a torcida do Barbalha agora torce para Maracanã ou Iguatu subirem. E se uma das duas equipes consegue o acesso este ano para a Série C, a vaga na Série D conquistada no Campeonato Cearense para 2025 acaba caindo no colo do Barbalha. Ainda tem essa também. É, com certeza, Tony. É bom, né? A gente torce, fica feliz com isso, né? Eu fiquei, o Márcio é meu amigo, meu amigo particular, meu irmão, né? E a gente torce, né? Não só por ele, mas por futebol da região do Cariri. A gente fica triste com a situação do Crato, né? Numa situação complicada. Mas a gente fica, olha, tô no futebol profissional de um modo geral, é complicado, é difícil. Mas não é impossível se fazer futebol quando se faz com seriedade. Agora, quando se faz com amadorismo, aí não vai para frente não. Mas quando se tem pessoas capacitadas e com intenções boas, e não é deficitário, tá entendendo? Basta que sejam pessoas honestas, íntegras, corretas com as coisas, que transparentes, que o futebol jamais vai ser deficitário. E vamos torcer para que a coisa melhore. Tá aí, você vendo aí, conversando aí o Júnior Batata ali com o Boré. Tivemos a parada aí da hidratação. Vamos ter o retorno aí do jogo. Por enquanto tá dando Verdão do Cariri 1-0 para cima do Cariri. Resultado importante pro time de casa, que tá ficando mais líder do que nunca. Tá aí líder isolado, mantendo essa invencibilidade na segundona do Campeonato Cearense. Até agora é o time a ser batido na segundona. É o time do Icasa. Lá vai o Juan. Bota a bola no jogo. Briga ali Júnior Batata. Natan de cabeça. A bola sobra com o Dudu Itapajé. Olha o Boré. Toca pro Dudu Itapajé. Posição legal. Volta com o Boré. Bota na área. Chega o Guídio. Dalvan completa de cabeça. Aí vem o Juan. Bola fica brigada. Disputada. É de Mário. Chegou lá o Felipe Dias. Charles não quer conversa, bota a bola pra frente. Aí fica um chutão pro lado, chutão pro outro. Arthur acabou ali marcando uma falta do ataque do time casiano. É bola pro Negro Anil.
Natan com a bola. Toca de lado com Charles. Will. Guidio pede. Ele prefere tocar ali rapidinho. Procurava o Davi Torres. Olha o Júnior Batata. Evitou a queda. Deu passe. Juliano. Tentava com o Bruninho. Deu certo. Juliano de novo. Lá vai o Jonas. Chega a marcação do Thiaguinho. Recua ali com o Juliano. Bruninho, olha o Jonas, chega por baixo ali o Leandro Mendes. Queria o lateral, atrudeu, disse que era em casa. Impresso o Verdão, olha o Bruninho, entra na área, vai fazer o chute cruzado, a bola em cima ali do Natan. Foi direto para a linha de fundo. É escanteio para o Icasa. Não tem pressa nenhuma, Verdão do Cariri. Todas as bolas paradas ali, saindo dos pés do Dudu Itapajé. Cobrança de escanteio, ele também é um dos homens da cobrança de falta do time de casa. Entrando para 27 minutos deste primeiro tempo, Dudu Itapajé vai para a cobrança do escanteio, autoriza o árbitro. Movimentação ali na entrada da pequena área, preocupado o Flaisbar. A bola viaja, toque de cabeça. Chegou por ali o Natan. Aí o árbitro acabou dando a falta ali do ataque casiano. Quando o Natan foi para o cabeceio, acabou sendo tocado ali o atleta do Cariri. Tem pressa o Natan, já trabalha com o Charles. Chama para o jogo da Silva. Leandro Mendes. Recua com o Charles. Abre na direita. Will. Charles de novo. Procura o Dalvan. Na disputa com o Felipe Dias. Vai pro chão. O árbitro deu a... não deu nada. Tá valendo tudo isso aí. Juliano. Thiaguinho vai na marcação. Foi pro chão ali o Jonas. A bola fica com o Thiaguinho. Contra-ataque é perigoso. Lá vem o time do Negro Anil. Na canhota da Vitorres. Olhos nos olhos. Chutou cruzado em cima ali do Juan. A bola foi para a linha lateral. Poderia ter tentado ali o passe. O cruzamento acabou chutando em cima do zagueiro do time de casa. Tenta pressionar o time do Cariri. Está atrás do placar. Davi Torres toca. A bola com o Thiaguinho, de novo Davi. Cruzamento no segundo pau, muito forte. Aí botou o Daxo para correr, aí do deu. Direto para a linha lateral. Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Futebol cearense é assunto nosso. Edmar acabou acertando um chute forte ali no atleta do Icasa, fica caído o jogador. Daxon ali acabou caindo. O Daxon do Cariri tem uma história interessante também, né? O Daxon tinha parado de jogar futebol, disse que não ia mais jogar futebol. Tava com mototáxi lá em Missão Velha, tava colocando Lava Jato. E aí o Lamar, na ocasião, era técnico do Guarani, juntamente com o presidente da época, o Romeu Caldas. Chamaram o Daxon para retornar pro futebol. Ele foi pro Guarani no banco de reservas e acabou ganhando chance. Fez 9 gols, artilheiro da Terceirona em 2021 e o Guarani campeão. Depois disso, não parou mais jogar futebol profissional. Bom centroavante, Daxon, natural de Missão Velha, já teve no Santa Cruz, passou ali pelo Motoclube do Maranhão e hoje está aí na equipe do Guarani. Aquele jogador com presença diária, o atacante Daxon. Está tudo bem com o Daxon, daqui a pouco vai entrar. Juan, toca ali com o Edmário, time de casa... trabalhando a bola. Boré recebe. Olha para quem tocar. Preferiu tocar atrás com o Edmário. Boré. Edmário. Felipe Dias, o capitão icasiano. Chama o Juliano para o jogo. Abre na direita. Dudu Itapajé. Se fecha todo o time do Cariri. Juliano. Felipe Dias. Agora é Icasa aqui. Vai trocando figurinhas, tendo dificuldade para furar o bloqueio do Negro Anil. Retrocede com o Juan. Zagueirão. Tocou pro Dudu, chegou o Guidio. E agora o Juliano roubou a bola.
tentou dar um toque ali pro Cláudio Júnior, não pegou legal. Dudu Itapajé abre na direita com Jonas, evita a saída. Chegou providencialmente ali o Leandro Mendes, botou a bola para lateral. Jonas vai ali, pede calma, se movimenta Dudu Itapajé, recebe Jonas, dá o drible, cruzamento, olha o Icasa, chega Will. Aí o Thiaguinho acabou indo na bola e o Juliano foi de forma mais imprudente ali, levantou demais o pé e fez a falta, jogador do time do Icasa. E recebeu ali cartãozinho amarelo. Parece-me que o Dudu Itapajé, hein, Rayana? Levando o cartão amarelo, jogador do time do Icasa. Exatamente, Tony. Amarelou aí para o Dudu Itapajé, número 11. Primeiro cartão do jogo. Jogo sem muitas faltas, né, Capoeira? Jogo bom. Bom, aquele chamado jogo jogado, né? É. Graças a Deus, tá sendo bem jogado o jogo, né? É, eu acho que a falta não foi nem pela entrada, foi mais por reclamação, viu, Tony? É, porque eu acho que a entrada não foi nem do Dudu. Né? Ele acabou reclamando ali e recebeu o cartão amarelo do William Ferreira. São dois times com jogadores técnicos e acabam, tem um jogador ou outro mais forte, de maior pegada, mas a gente vê um jogo sem muitas faltas. Olha o Dudu Itapajé. Deu o drible de corpo ali no Leandro Mendes, faz o cruzamento, chega a bola para dentro da área, Will! Não chegou no Júnior Batata e o Bruninho já vinha lá na canhota em condição de tentar a finalização e providencialmente o Will botou a bola para linha de fundo. É escanteio para a equipe do Icasa. E é aquilo que eu digo, ó, a bola parada é com o Dudu Itapajé. Lá vai ele, no trote de boa. Sem pressa nenhuma, camisa 11 do Verdão do Cariri. E casa vence 1-0. E a torcida não para nas arquibancadas da Arena Romeirão. Faz festa o torcedor do Verdão, tá feliz da vida e casa vence. No topo da tabela da Série B do Cearense. Lá vai Dudu Itapajé. O William pede para esperar. Fica ali Natan ali, o Edmário, empurra, empurra. William Ferreira vendo tudo ali. Bola viaja, fechadinha, Flaismar, deu um tapa na bola. Ela ia fazendo uma curva, enganando o goleiro do Negro Anil. Olha o Jonas, faz o cruzamento, o toque de cabeça foi do Charles. Mas a sobra vai ficar ainda com o Icasa. Dudu Itapajé tocou atrás. Aí o Boré preferiu recuar com o goleiro Fábio. Fábio segura, espera, pede movimentação dos companheiros, faz o lançamento. Cláudio Júnior domina, faz o giro, aí chegou o ladrão, tomou a bola do Natan, já fica com o da Silva. Pede o Thiaguinho, agora sim, recebe. Domínio não foi legal, mas continua com ele. Bota a bola no meio, Guídio. Por baixo na bola o Juliano. Cláudio Júnior bota para correr, Bruninho. Já pede o Júnior Batata, Bruninho agora sim, abre na direita. Júnior Batata, olha o Cláudio pedindo, aí muito forte. Ficou nas mãos do goleiro Flaismar, Série B do Campeonato Cearense. Todas as emoções você acompanhando na FCF TV. E a repercussão no replay com o Tony Souza no YouTube e no Instagram. Acesse o site replay.tv.br. Sempre trazendo muita informação bacana para você. Olha o Charles, toca ali com o da Silva. Da Silva que veio para o futebol cearense para defender o time de casa, né? Trazido pelo Arnaldo Lira naquela ocasião e não saiu mais de Juazeiro do Norte. Passou pelo Icasa, passou pelo Guarani, pelo Barbalha, pelo Crato e agora está no Cariri. Volante da Silva. Tomou a bola Juliano, toca com Cláudio Júnior. O iluminado, toca a bola, deixou o drible de corpo ali. Fez o corta-luz o Dudu, Boré já toca de novo para o Dudu Itapajé. Puxou o freio de mão, parou tudo. Juliano no círculo central, pede agora o Bruninho. Posição legal, certa liberdade, puxa para o meio. De canhota, chutou cruzado. Bola sobra com Jonas. Faz o cruzamento, olha o toque de cabeça. Para fora. Chegava por ali o atleta icasiano, parece-me o Cláudio Júnior. No cruzamento do Jonas, acabou que ele
não subiu legal, né? Era o Dudu Itapajé, na verdade. E aí depois foi ao chão, Dudu, sentindo ali, pedindo atendimento ao atacante Dudu Itapajé. Pareceu ser nada muito sério, mas fica paralisada a partida. O Icasa fez 1-0, Capoeira, e parecia que ia vir com um rolo compressor, mas depois deu uma acalmada, hein? É verdade, Tony. Mas eu ainda acho o Icasa com um volume de jogo maior, melhor. Acho que ele trabalha mais consciente a bola, tanto no seu campo como no campo adversário. Eu acho que está mais perto do Icasa fazer o segundo gol do que o cara ele empatar. Aí fica ali no atendimento, Dudu Itapajé. Jogador de muita qualidade, Dudu. Caiu de mau jeito, né? Não foi nada sério. Você dá uma subida ali, meu amigo, cai de mau jeito. O incômodo é grande, mas tá tudo ok ali com o atacante Dudu Itapajé, vai saindo ali de boa. Tem pressa o time do Cariri. O árbitro mandou voltar, né? O Dudu ainda tava dentro de campo ali quando deu a saída do Flaismar. Agora sim. A bola fica com o Charles. Pede movimentação dos jogadores. Toca ali pertinho com o da Silva. Leandro Mendes. Toca de primeira. Aí acabou. Errando a bola, foi para a lateral. É bola do Icasa. Jonas. Natan toca de cabeça. Jonas completa. Bola disputada, sobra com o zagueiro Charles. Da Silva. De novo com o Charles. Natan. Leandro Mendes pede. Natan prefere segurar. Tocar de novo com o Charles. Da Silva com a bola. Chama o Dalvan, faz o giro. Felipe Dias toca a bola com o Cláudio Júnior. Já abre na canhota para o Júnior Batata. Chega o Charles. Tentou chutar em cima do Júnior Batata. Ele desviou e ficou com o arremesso manual a equipe casiana. Boré. Cláudio Júnior. Aí o Cláudio Júnior. Boré não entendeu. Arremesso manual favorecendo ao time do Cariri. Tony. Pois não, Rayana. O que a gente observa aqui na beirada do campo é que enquanto o Adelmo pede para o Cariri se organizar, o Leandro pede para que o time aí pressione, né? E aí a gente tem um cartão amarelo ali para o Guidio. Tomou cartão amarelo agora na última jogada. É, o Júnior Batata veio na velocidade, o Guidio, mas o Juliano, né? E o Guidio acabou matando a jogada no contra-ataque do time de casa e recebe o cartão amarelo o volante Guidio. Fica sentindo ali o Juliano, segundo volante da equipe do Icasa. E a gente vê essa pressão do time do Verdão do Cariri, Capoeira. Mas você foi goleiro, você sabe bem do assunto. Às vezes aquele time tem a pressão, mas o goleiro adversário nem sempre fica tão incomodado. Se a gente for olhar, praticamente o Flaismar não fez nenhuma grande defesa, foi exigido. Falta o Icasa também aquela qualidade, o último passe e a finalização também, hein? É verdade. O Icasa, esse atacante número 9, o Júnior Batata. O Júnior Batata é muito corredor, muito rompedor, mas não tem aquela categoria. É muito difícil você fazer um dois com ele, tá entendendo? Já o outro que fez o gol não tem mais qualidade. Tem muito. O Icasa tem dois bons jogadores, esse 8 e esse 10, os dois lourinhos aí, muito bom jogador. Juliano e Bruninho. É. E tem o menino Bruninho Itapajé, que a gente sabe que é bom jogador, né? Eu já vi ele jogando, bom jogador. Mas o mais não tem essa. Agora tem uma qualidade. O Icasa trabalha melhor a bola, sabe? Então, eu acho que por isso pode ter uma facilidade de chegar no gol a qualquer momento. E aí tem uma falta agora. O time do Icasa. Fica ali o Dudu Itapajé. Dudu Itapajé e Júnior Batata. Eu já acompanhei vários treinamentos da equipe casiana. São dois jogadores que batem falta muito bem. O Dudu Itapajé, inclusive, sendo um pouco mais perto, não dessa distância, tá longe, mas uma bola mais próxima, o Dudu Itapajé sempre chega bem. É, o Arthur disse que teve atendimento do Juliano. O Juliano era para ter saído. O Juliano deu aquela malandragem. Quis ficar, o William Ferreira disse: ei, menino, sai.
Deu uma malandragem ali o Juliano. Quis ponderar, mas houve atendimento, vai ser retirado, vai ficar momentaneamente com 10 jogadores da equipe casiana. William Ferreira ajeita a barreira, vai para a cobrança, é o Júnior Batata. Já saiu dali o Dudu Itapajé. De longa distância, ele é o cara que pega bem na bola. Lá vai Júnior Batata, finalizou no gol! Flaismar! Grande defesa! E olha que o Cláudio Júnior já estava ali esperando o rebote. Foi mais ou menos dali que o Júnior Batata fez contra o Itapipoca. Já hoje o Flaismar atento, fez a defesa em dois tempos, evitou que seria o segundo gol da equipe de casa. Já tem um jogador caído aí pertinho de você, Rayana. Pois é, Tony, a entrada do Juliano, né, aí como foi autorizado, ele correu e não conseguiu observar que viu o jogador do Cariri ali também correndo na mesma direção, acabou tendo uma, né, trombando ali os dois, né, o número 11 do Cariri, o Davi Torres. Choque acidental, foi isso? É, foi acidental, o banco aqui pediu ali cartão, mas não foi intencional, já levantou, já tá tudo de boa aí entre o Juliano e o Davi. Sem querer, foi sem querer. Sem querer. Tá tudo certo, acidente de trabalho. Os dois vinham olhando para a bola, acabou havendo choque, tudo ok. Com os atletas, já tem bola rolando. Lá vai o Charles. Procura para quem jogar. Chega se apresentando por ali o Davi Torres, já pega o ladrão. Perde a bola, lá vem o time de casa, na velocidade. Olha a bola boa, Cláudio Júnior! O Júnior Batata não acreditou. O contra-ataque ligado pelo Borelli toca para o Cláudio Júnior e ele chutou cruzado. Se o Júnior Batata dá o carrinho ali, Capoeira, ele entrava com bola e tudo. Eu acho que o menino, ele deu no gol, Tony. Ele não deu o passe. O Cláudio Júnior. O Cláudio Júnior deu no gol. Se ele dá o passe mais aberto um pouquinho, questão de 20 centímetros, o atacante tinha chegado, tinha colocado para dentro. Aquela, mas aí a bola do cara pular, o cara se joga, dá o carrinho. Eu acho que talvez ele também podia até pensar que a bola ia pra dentro do gol, sabia? É verdade, é verdade. E lá veio em casa de novo ele. Olha o Bruninho, deu o drible seco, toca a bola pro Juliano. Ficou viva, Júnior Batata, briga, tira a bola ali. O atleta do Cariri, fica com o da Silva. Thiaguinho, segura, tem dois jogadores de casa. E aí o Juan chegou de forma faltosa agora em cima do atleta do Negro Anil. Você vê, Tony, que quando os dois volantes do cara aí pegam na bola, não tem aquele meia mais na frente no campo adversário para segurar essa bola, que é esse elo que tá faltando. Thiaguinho tenta, mas quando o Thiaguinho pega, chegam dois em cima dele toda vez. Olha o Leandro Mendes. Tentou o passe ali com o Dagson. Foi pro chão, pediu falta, o árbitro não deu. Bruninho. Juliano pede, ele segura, abre na direita, botou para correr ali o Cláudio Júnior, ele e o Natan. Cláudio Júnior tentou o drible, aí o Natan fez a proteção, inteligente o Natan, deixa a bola sair pela linha de fundo, só tiro de meta. E casa 1, Cariri 0, gol marcado aos 3 minutos, pelo iluminado Cláudio Júnior, iluminado do Verdão do Cariri, fazendo mais um gol para a equipe casiana. O time do Cariri está tentando ali pressionar, mas está difícil. Olha o Guídio. Daqui a pouco vamos observar quantos minutos de acréscimo vai dar o William Ferreira. Natan. Leandro Mendes, de novo Natan. Fecha a casinha o time de casa. Tem dificuldade o Negranil para sair jogando. Todo mundo marcado. Olha o Guídio ali pedindo a movimentação, Charles, Natan, e esse é o jogo que o Icasa quer, deixa o Cariri com a bola na intermediária, tá tudo bem pro time de casa, o Capoeira. É verdade, Tony, eu acho que é o que eu tô te falando, esse 10, ele sai muito, o outro pequenininho, não tem com quem os dois volantes do Cariri jogar, enquanto que o 8 e o 10 do Icasa, os dois branquinhos, sai pra jogar e recebe a bola livre, trabalha a bola bem no campo adversário. Mas não acontece com o Cariri. 5 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. O próprio Thiaguinho, né, tem característica de jogador de meia, jogador que joga pelos lados, é um meio atacante ali, mas bem ofensivo, né? Então não tem esse jogador realmente da segurada de bola no meio campo. Davi Torres também não tem essa característica. É difícil. Olha aí, Davi Torres. Foi falar nele, já botou a bola pra correr. Na canhotinha, Thiaguinho. Ele puxa pra direita, faz o cruzamento, chega por ali o Juan. Bruninho. Tentou ligar com o Júnior Batata, o Guilherme foi lá e fez a intervenção.
Leandro Mendes pro Guídio, do Guídio pro Natan. Da Silva. Leandro Mendes. Deixou a bola escapulir. Melhor pro Juliano. Felipe Dias. Vai na velocidade o capitão do Verdão do Cariri. Aí acabou segurando muita bola. Pediu a falta, mas não houve nada, né? Mais cansaço. Acaba deu pique. Arrancada dessa. Olhou, não viu ninguém passar. Ele disse, deixa eu cavar. Aí não cavou legal. O Guilherme pede movimentação. Olha o Dalvan. Aí deu uma bola estilosa. Mas o Davi Torres não foi nela. A bola fica com o Icasa. Jonas. A bola acabou desviando ali no Davi. Eu não conheço o pessoal do banco, né, do cara aí, mas é assim, eu gostaria de ver o Dalvan vindo de trás com a bola dominada. Eu acho que poderia até ter facilidade para ele chutar de longa distância, que é um cara que bate bem na bola, do que ele tá jogando de costa pro gol. Você tá vendo que ele não tá rendendo. É, o Dalvan vinha jogando quando estava, né, no banco, quando entrava, jogava dessa forma. E agora, como titular, o Adelmo optou aí por ele jogar um pouquinho mais à frente, dessa forma, de costas pro gol. É, e assim, ele vindo de trás, realmente, o jogador que povoa bem ali no meio, é um cara que chega, às vezes até como aquele homem surpresa, né? Bola está ali no ataque, ele chega de trás, finaliza bem. Para encher o espaço para chegar batendo no gol, que ele bate bem na bola. O gol contra o Guarani foi mais ou menos dessa forma. É verdade, Rayane. Bem lembrado aí pela Rayana. 47 minutos do segundo tempo. Deu 5 minutos o árbitro Willame Ferreira. E o Icasa tem uma falta a seu favor. Juliano é quem vai para a cobrança. Prefere botar atrás. Olha como o Icasa está tranquilo, confortável. Deixou de botar para frente para botar para trás. Aí o Edmário chutou forte, o Bora evitou a saída. Fica ali olhos nos olhos. Dentro do cruzamento, a bola vai passar. Olha o Bruninho, a bola acabou quicando. E aí o Natan, o Leandro Mendes foi para a bola, mas não tocou e aí o Bruninho não alcançou. A bola foi direto para a linha de fundo. Olha o Charles, toca com o Guídio. Foi tocada ali, por baixo é falta para o time do Cariri. Estamos nos acréscimos do árbitro Willame Ferreira. Verdão vence 1-0. Daqui a pouco a Rayana vai tentar conversar com os artistas do espetáculo. Por enquanto está dando 1-0 Verdão. Charles toca ali com o Natan. Charles de novo na bola. Mais o lançamento, Thiaguinho. Ele recebe ali na canhota. Retrocede um pouco ali com o Leandro Mendes. Faz o cruzamento, o Daxo subiu. Fábio no terceiro andar. Evitou que poderia ser o gol de empate do time do Cariri. Goleirão do Verdão do Cariri. Não dá pra brincar aí não. Faz o lançamento, time do Icasa, Dudu Itapajé. Claudio Júnior recua com o Felipe Dias. Vai levando velocidade, abre na canhota. Dudu recua com o Boré. Chama o Claudio Júnior. Ele puxa, vai levando para dentro da grande área. Foi pro chão o jogador, o árbitro acabou dando falta do jogador Icasiano. Chutão na bola ali, o Guídio. Bola fica disputada. Toca de cabeça ali o Felipe Dias. Júnior Batata na disputa. Juliano toca a bola. Lá vai Bruninho. Vai levando. Já pede a bola, Juliano. Boa bola. Faz o cruzamento muito forte. Acabou que na velocidade a bola veio. É aquela bola que parece que ela dá uma quicadinha ali e mata o tempo da bola ali. Eu acho que ele não olhou, ele não observou. O atacante estava na marca do pé. Você dá a bola para trás, o rapaz chegava ali e fazia o gol. É verdade. Faltou ele olhar. Apita Willame Ferreira. Fim de papo aqui no primeiro tempo na Arena Romeirão. Por enquanto está dando um por Icasa. Gol do iluminado Cláudio Júnior aos 3 da etapa inicial. 0 para o time do Cariri. É, meu amigo, tem muita coisa para rolar no segundo tempo. E a gente vai tentar aqui ver a movimentação lá embaixo com a Rayana Lucas trazendo aí
a fala dos jogadores, Rayana. Tem alguém por aí, Rayana? Dá para pegar alguém? Tem sim, Tony. Tem o iluminado, como você chamou na transmissão, o Cláudio Júnior aqui fez o gol histórico, porque é o primeiro confronto entre Casa e Guarani, né? E aí saindo aí com esse gol, saindo com 1-0, na verdade, para o intervalo, né? Como você avalia aí esse primeiro tempo do Icasa contra o Cariri? Ah, eu fico feliz de ter marcado. Agora é escutar o que o professor tem para falar e voltar mais concentrado ainda para esse segundo tempo. Tá aí o Cláudio Júnior, autor do gol, né, Tony, aqui na Arena Romeirão. O pessoal do Cariri, quase todo mundo aí já entrou. Mas aí, só a informação, né, sobre aquele um minuto de silêncio no início da partida foi em homenagem aí ao avô do Thalisson, né, funcionário do Icasa, que faleceu aí ao longo da semana, Tony. É verdade, foi na última sexta-feira, inclusive, o Thalisson, ele rápido no CT Praxedão, teve que sair, a gente aproveita para abraçar fraternalmente ao Thalisson, toda a família, ele que é supervisor do time do Icasa, falecimento do avô dele ocorrido na última sexta-feira. Aliás, na última quinta, né, o sepultamento foi na sexta em Juazeiro do Norte. Tem muita gente aqui acompanhando, muita gente também interagindo, pessoal aqui deixando o seu comentário, né, o Mazinho Suassuna está por aqui, o João Paulo Fernandes também por aqui, o Christian Wallace, Luiz Carlos Jesus, José Massal, o Deca, enfim, muita gente deixando também aquele recadinho aqui numa boa, Lana Leite, tá por aqui, o Juan Fernandes, Rafael Souza, a galera aqui, tanto torcedores do Icasa, como também do time do Cariri, o pessoal deixando o recadinho aqui no chat da FCF TV, aproveita aí, deixa teu recadinho, a gente vai estar depois também trazendo aqui várias informações, pessoal aqui acompanhando tudo, né? E a gente, lógico, também trazendo aqui a mensagem do torcedor que está acompanhando Icasa e Cariri. Por enquanto, está dando 1 para o time de Icasa, 0 para a equipe do Cariri. Daqui a pouco a gente vai trazer aqui os melhores momentos do jogo de ontem. Deixa eu trazer rapidinho a fala do nosso querido Capoeira, esse que fez sucesso como goleiro aqui no futebol cearense, defendeu várias equipes, Guarani, Icasa, passou pelo Itapipoca, enfim, o homem tem uma rodagem boa e era pegador de pênalti também, o nosso querido Capoeira. Você era o goleiro dos goleiros preferidos do grande Felisberto da Fonseca, foi o primeiro técnico de futebol profissional lá do Barbalha e também do futebol profissional do Crato. Ele foi técnico da Portuguesa do Crato, Felisberto da Fonseca, já foi técnico de casa do Guarani, foi preparador físico, uma figuraça. Capoeira, o que foi que você achou deste primeiro tempo e Casa 1, Cariri 0, Capoeira? É verdade, Tony, nosso Fonseca, né? Dá um abraço, né? A gente fica feliz, né, de ter trabalhado com uma figura tão ilustre como foi Fonseca, né? Pessoa muito importante na nossa caminhada no futebol do Cariri. Olha, Tony, o jogo em si, ele não teve grandes emoções, né? Mas ele foi um bom jogo, não teve grandes faltas, como você falou. Foi um jogo limpo, certo? O campo propicia as duas equipes toque de bola, porque é um excelente gramado, né? Eu, nesse primeiro tempo, achei que o Icasa trabalhou muito melhor a bola, né? O Icasa valorizou melhor a bola, trabalhou com mais inteligência do que o Cariri. Eu achei que o Cariri é uma boa equipe, certo? Tem bons jogadores, mas acho que o meia do Cariri faltou desempenhar sua função nessa primeira etapa. Eu acredito que o Icasa colocou a bola no chão, trabalhou melhor a bola, por quê? Porque os dois meias do Icasa teve facilidade para jogaram, enquanto que os meias do Cariri não saíram para o jogo e não trabalharam. Por isso, essa facilidade maior do Icasa com a bola no pé. Eu achei que o Icasa teve um volume de jogo bom, entendeu? Por isso também, talvez, a facilidade talvez tenha sido porque fez um gol logo aos 3 minutos de jogo, e com isso dá uma tranquilidade maior para os atletas em campo. Então talvez tenha sido por isso que o Icasa tenha tido essa facilidade. Mas eu não vi o cara desespero em momento algum, eu vi desespero no Cariri. A equipe tentou botar a bola no chão, mas é como eu estou falando para vocês. Eu acho que o Cariri, eu acho que ele está mal organizado em campo. Por exemplo, eu conheço o potencial do Dalvan. Eu acho que o Dalvan merecia povoar mais no meio, que é um atleta forte, chega bem de trás com a bola dominada, bate bem no gol. Então eu acho que o Dalvan talvez não tenha essa característica de jogar de costa pro gol como o treinador está colocando ele.
entendeu? Então tem o atacante, o Daxo, né, que é muito bom jogador, mas só o Daxo sozinho, se a bola não chegar, ele não vai poder fazer nada. Então eu achei que o cara ali rifou muito a bola, saída dos volantes para o ataque, sem passar por aquele meia. Enquanto que o Icasa colocou a bola no chão, porque os dois meias saíam para o jogo e tinham facilidade de jogar. Então por isso que o Icasa teve uma facilidade maior de trabalhar a bola, não só no seu campo, como no campo adversário. Então tá aí porque o Icasa trabalhou melhor a bola nesse primeiro tempo. Eu acredito que o cara precisa fazer algumas modificações. Eu acho que o Daxo está sozinho na frente. Não é que o menino, o 11 e o baixinho lá seja mau jogador. Eu acho que eles estão posicionados no local errado. Eu acho que talvez se tiver uma mudança do treinador, pode melhorar as coisas para o cara, Tony. Às vezes é nem mudar o jogador. Às vezes o posicionamento mesmo, exatamente, de campo pode surtir algum efeito, né, Capoeira? Eu acho assim, Tony, que se o Daxo ficar na frente e colocar esse baixinho, que é muito rápido, ele joga pela beirada do campo. O Davi Torres, né? E trazer o Dalvan pro meio, talvez possa dar uma melhorada no banco pro Dalvan fazer esse terceiro homem de chegada na frente. E também sair com a bola dominada, porque você vê que quando o Guilho mais o da Silva pega na bola, tá rifando porque não tem um meia pra jogar. Jogar, que eu tô falando, jogar passe curto. Como quando os volantes pegam na bola dos volantes do Icasa, o 10 e o 8 chegam para jogar os dois galeguinhos, não é verdade? Então por isso que o Icasa tem um volume de jogo maior. É verdade. Tá aí o nosso querido Capoeira fazendo a avaliação deste primeiro tempo. Por enquanto, Icasa 1, Cariri 0. Daqui a pouco a gente vai saber com a Rayane se vai ter movimentação, se alguém muda para este segundo tempo entre Icasa e o Cariri. Vamos aproveitar, trazer também aí os melhores momentos. Ontem nós tivemos pela Série B do Campeonato Cearense de Futebol, o Pacajus jogando contra o Tirol. O jogo terminou empatado em 1-1. Que tem de empate nessa Série B, também é uma festa, hein? Vamos ver aí os melhores momentos. Pacajus 1, Tirol 1, o jogo que aconteceu ontem pela segunda. Ela não fica no meio do caminho. Tirol vai chegando de novo, ali pelo lado direito. Pode até pintar a batida, Rômulo! Sorte do Pacajus. Pedrinho na perna direita, o Diego Viana na perna esquerda. Quem é que vem nela? 11 minutos, é o Diego. A bola direto, Rômulo! Afasta o perigo, rebote. Aí a bola levantada para a área, o domínio do Pedrinho no peito. Tocou de calcanhar para o Belém, a batida, Rômulo! Salva de novo o gol. Tênio. Pro Gladstone. Ajeitou e meteu a pancada. Bate no Lucão. E vai para fora. Escanteio para a equipe do Pacajus. Lá da esquerda para a FCF TV. Adilson levantou pro Isaac de cabeça. Tem desvio. Ela vai para fora. É outro escanteio pro. Vem para a bola. Na perna esquerda. Deve cobrar fechando ali para cima do goleiro. Carlos largou. Tem rebote. Ela sobra com o Douglas DG. Para ajeitar, faz o giro, deixa para o Estênio. Estênio abriu para ajeitar para a pancada de esquerda, mandou direto para fora. É tiro de meta para o Carlos, tiro de novo ali com o René. Mata no peito, bota no chão, olhou para a área, vai pintar o cruzamento, tem desvio, a bola para a área. O Belém meteu a cabeça nela, quase que ele pega. Aí o Pedrinho. Aí a bola levantada para a área, Rômulo. Dá um tapa na bola, afasta, ela vai cair ali com o... Recebe ali o Gladstone. Ameaçou, batida. Bola fica viva ali dentro da... Devolve ali com o Gladstone. Vem bola pra área, ó o Isaac, não. Ela passa ali na frente do Isaac. Entre o Isaac e o goleiro Carlos. O Sidney chegou de ladrão ali pra recuperar a bola. Ó o passe na frente pro Belém. Correu mais que todo mundo. A batida, Rômulo! Aí o Douglas ali pra trás com o René. Levantou pra área o Laerte de cabeça. Rômulo salva, mas o árbitro pegou. Ganha ali na velocidade. Vem bola pra área. O Pedrinho tocou pra trás. Pode pintar a batida na trave. Uma pancada que estremece a trave do goleiro. Aí o Belém protege na marcação do Gordo. Esperou o René passar, o Belém manda direto. Tiro de meta para a equipe do Pacajus. Achando o René aberto ali pela direita. Ele olha para a área, preferiu tocar de novo pro Pedrinho. Tá de costas ali pro marcador, camisa 19, pro René. Entrou na área, bola cruzada!
mexe no placar do João Ronaldo. Gol! Ele saiu lá da sua meta e foi quase ali na linha lateral reclamando dos seus jogadores. Diego Viana, batida! Ela desvia e passa arrepiando os 9 minutos e meio. E tá também por ali. É o Gleriston, levantou para a área, o Isaac desviou de cabeça. Ela sobra ainda para a equipe do Pacajus. A Lauviana levantou para a área. Olha o Rômulo de soco. Ela sobra ali com o Isaac. Tá chegando, mas tá voltando. Então é um jogador que tem uma estatura boa, né, um porte físico legal. Então precisa. Vem bola para ele dentro da área de cabeça. Mexe no placar do João Ronaldo. Gol! Fica batendo boca ali a defesa do Pacajus. O árbitro vai lá e corrige. O Diego Viana direto para fora. Mas passou assustando ali o Rômulo. Esquerdo, vai subindo. Vem por ali o Maicon. O toque para trás, a batida, Rômulo de novo, salva o Pacajus de quem é o rebote, Gabriel. Autorizou ali o Denis Garcês, é o Júlio que vai para a bola, batida direto, largou o goleiro, quem chega, chega para rasgar, Diego Viana. Tira o pé aqui com a bola que pode ser levantada ali para a área, Diego Viana. Aí o Ellison ficou de bobeira, a bola por ali, o Stênio rasga e tira o perigo. Aí o Topete. Olha o Viana, levantou para a área, tem desvio, não. Pintou o corte, o Isaac estava por ali. E aí o Júlio cai. O árbitro enxergou ali. Bom, tá aí, você viu os melhores momentos ontem, né, do Pacajus empatando com o time do Tirol, placar aí de 1-1. Aqui, a gente tá vendo o Icasa vencendo 1-0 a equipe do Cariri. Manda um abraço aí pro doutor Damásio, já foi médico do Icasa, tá acompanhando aqui a FCF TV. Leléu do Mercado também aí, torcida do Verdão do Cariri por aqui. Tony Brito lá em Diadema, São Paulo, também aqui com a gente, obrigado. É, tem aqui o Biel Oficial. Ô, Biel, tá no Paraná, Biel. Um abraço pra você, tá no Paraná, viu, Biel? Ismael também tá por aqui. É, cadê? Ele tá tirando os dois galeguinhos. Pois é, pá, o Juliano e o Bruninho. O Adriano Tony. Lima. Oi, pois não, Rayana. A gente tá aqui, né, com o atleta do Cariri, o Dalvan. Ele que tem entrado aí na maioria dos jogos, né, começado no banco, mas agora como titular. Tá faltando aí para o Cariri, o que foi dito lá ali no vestiário, para que o Cariri consiga aí ou empatar ou virar esse jogo. Boa noite, né? É ter tranquilidade. A gente tomou um gol muito cedo aí, desatenção. Felizmente já foi, aconteceu. Paciência, tranquilidade, fazer nosso jogo e correr atrás do placar. É, aí tá o Dalvan, Tony, falando, né? Já vai entrar ali para poder iniciar o segundo tempo. Os árbitros já estão em campo, assim como também os atletas do Cariri, aguardando subir aí o pessoal da casa. E aí, sobre a ausência, né, dos jogadores não relacionados, a gente tem, né, informação. Você sabe que rede social a gente tem de tudo, ou, né? Aparece tudo. Aparece tudo. Ninguém se esconde nas redes sociais. E aí a gente tem o Elanardo, compartilhou aí uma foto em que ele foi marcado em um jogo amador, lá em Itapipoca. Wi-Fi é o nome do time, é? É, Wi-Fi Team. Não cai não, isso. Tomara que não caia esse Wi-Fi. Pois é, Distrito Deserto em Itapipoca, lá no Ceará. Então, dá a entender aqui, né, que o Elanardo já está lá na cidade de Itapipoca. E aí a informação também é que o Breno, também, né, em solidariedade aí ao Elanardo, também foi junto. Já não está mais no Cariri. E tem também o Bagaceiro, a gente está aguardando aqui alguém do Cariri subir. Para a gente perguntar, o professor Adelmo já está subindo aqui. A gente tinha perguntado no início da partida sobre a ausência desses jogadores. E agora a gente vai ver se a gente consegue uma resposta mais concisa aqui do professor Adelmo. Professor,
estava comentando agora na transmissão, a gente perguntou no início da partida sobre a ausência de alguns jogadores, né? E agora a gente tem a informação de que o Elanardo, através das suas redes sociais, publicou uma foto já lá em Itapipoca. O Elanardo deixou o Cariri? Bom, o Leonardo é um atleta que foi contratado. A expectativa nossa era que ele pudesse entregar 90 minutos, mas infelizmente ele não conseguiu esse estado físico, entendeu? Aí eu não sei por que essas pressões todas, se ele não conseguiu jogar. Eu armei sistema de jogo para jogador jogar nos dias de hoje, entendeu? Então, paciência. Quando se cobra, ninguém cobra a Leonardo ou a outro qualquer, cobra a mim, não é isso? Então, o que eu pude fazer, tenho o maior respeito por ele, o maior respeito de um jogador que eu sei que a bola gosta muito de estar no pé dele, mas o futebol mudou, o futebol é velocidade e força, entendeu? Jogar no olho, ninguém joga mais. Professor, tem também o Breno, né? O Breno saiu também em solidariedade ao Elanardo? Bom, o Breno, ele saiu, não sei, deve ter algum problema em casa, alguma coisa desse tipo. Já fiquei sabendo que ele se arrependeu, está querendo voltar. Quer dizer que significa panela. Panela era no tempo do Conroncon. O futebol de hoje não existe mais isso. Futebol hoje é parâmetro. E panela não se faz mais em futebol. Tá aí a palavra do professor do Cariri, o Adelmo Soares, Tony. Ele foi nas antigas, no tempo do Conroncon. Fazia tempo que eu não ouvia esse termo, viu? Esse termo também faz tempo que eu não ouvia, viu? Pois é, rapaz. Tá aí. Agora não. Agora, quando trouxemos aí informações importantes aí a Rayana Lucas, agora se o Adelmo foi mais claro, evidente, foi mais claro, Capoeira. Olha, Tony, eu posso até concordar com ele em relação ao Elanardo não estar entregando aquilo que ele quer. Eu acho que ele, como treinador, como comandante, ele tem todo o direito de afastar, de não querer, de não botar para jogar, certo? Não sei, eu não conversei com o Elanardo para saber qual foi o motivo que ele foi embora, né? Mas é um baita de um jogador, claro, que a gente sabe que a idade pesa. Quando ele fala que hoje o futebol ele é dinâmico, ele precisa de uma parte física muito, muito grande, ele tem razão nesse sentido. Mas eu não sei quais as condições de Elanardo hoje para a gente ter, né, ter uma posição maior em relação a isso, Tony. É verdade, tem bola rolando o segundo tempo, é Série B do Campeonato Cearense, já tá a bola rolando aqui para Icasa e Cariri, por enquanto tá dando 1-0 Icasa. Toda essa polêmica poderia ter sido resolvida se de repente alguém da diretoria ou time emite uma nota, olha, o Leonardo está deixando o time e tal, pronto, tirava esse... Quando se falta a informação oficial do clube, aí você gera aquele espaço para especulação, né, para as redes sociais, e acaba acontecendo isso. Se de repente tem uma nota antes do jogo dizendo, ó, o Leonardo acabou deixando o clube, ou então dizer, ó, viajou, não está no time por enquanto, foi resolver um assunto particular, o Breno foi junto, dá alguma nota oficial. Quando não se fala, aí abre espaço para especulação, infelizmente. É verdade, Tony, porque, assim, principalmente pela época que a gente vive hoje, né, de redes sociais, e a imprensa quer divulgar. Então, ela nasce como um jogador que é muito conhecido, já jogou aqui no Icasa, aí chega no estádio, a imprensa não vê a presença, vai procurar saber o que é. Eu acho que faltou um pouco de profissionalismo, vai lá, Tony. E lá vem o time de casa pela direita, lá vem o Jonas, faz o cruzamento, a bola chega, quase o Júnior Batata pega na bola. Faltou aquele giro, aquele posicionamento no corpo e acabou chutando a bola direto para a linha de fundo. Infelizmente ele passou da bola e a bola veio um pouco atrás, não deu para ele fazer a puxada. Só para encerrar esse assunto do Leonardo de minha parte, não só a imprensa quer saber, como o torcedor também, né? Lógico, o torcedor com certeza. Viu o Breno titular jogando bem no time do Cariri, o Leonardo. Como jogador importante, o Leonardo teve com Adelmo Soares, lá no nosso podcast replay de toda segunda-feira, ele teve antes da estreia, falando lá com a gente, como jogador importante e tudo mais. Então, o torcedor quer saber, fazemos nada mais do que buscar informação para o torcedor que está acompanhando agora aqui a FCF TV, por exemplo. Com certeza, faltou, acho que um pouco de profissionalismo da parte do pessoal que faz o Cariri, né? Tem que anunciar e tem que emitir nota para a imprensa, para que a imprensa possa ficar sabendo de todos os detalhes dos seus jogadores. Agora já sabemos, a panela do Ronconcon, do tempo do Ronconcon foi quebrada.
É, Leonardo, tá em Itapipoca e o Breno também. O Breno pode voltar. Vamos aguardar. Olha, Tony, a gente fica feliz. Esse menino, é Leonardo e Evanardo, dois irmãos, né? Que jogaram aqui. E tio Ednardo também. Ednardo, Os três irmãos, Evanardo e Ednardo, foram campeão da Copa São Paulo com o Roma de Apucarana na época. Na época que eu tava lá. Marcelo Vilas, que era até o técnico. Era treinador. Na época que eu tava lá, o Marcelo era nosso treinador. E esses meninos ficavam de trás de um pé de caixinha, pegando a bola. Foram meus gandulas, pra você ter ideia. Você acredita nisso? E hoje, todos os dois. Fizeram história aí no nosso futebol. Já estão parando, inclusive. É verdade. Né? Agora eu vou dizer, se esses relâmpagos que estão rolando aqui em Juazeiro, se essa chuva vier junto, a gente vai ter água caindo daqui a pouquinho. Deu um trovão daqueles agora aqui. E lá vem o time do Icasa trabalhando ali com o Boré. Acabou saindo com bola e tudo. É arremesso manual que favorece o time do Cariri. O time do Cariri está querendo incomodar mais o setor defensivo do time de casa. Davi Torres toca com o da Silva. Chega brigando, tomou o Júnior Batata. Mas o árbitro acabou dando falta do lance anterior. Falta já cobrada. Tem pressa o Natan. Trabalha a bola com o Thiaguinho. Guídio com ela. Abre ali o Will. Botou para correr. Aí muito forte. Deixou quicar a bola, pegou velocidade e foi direto para ali de fundo. Série B do Campeonato Cearense de Futebol, você acompanhando todas as emoções com a FCF TV, porque futebol cearense é assunto nosso. Vai tentando o time de casa pelo lado direito. Olha o tapinha na bola do Cláudio Júnior. Botou bola em condições com o Jonas. Ele segura, olhos nos olhos. Lá vai para a linha de fundo, faz o cruzamento. Charles tira de cabeça. A sobra é do da Silva. Já tentou botar o Daxon para correr. Toma o Icasa. Bruninho. Toca mais atrás com o Juan. Juan faz a girada pro Dudu Itapajé. Dá o tapinha na bola com o Boré. Pediu o Felipe Dias. Ele preferiu recuar com o Edmário. Bola na frente, Júnior Batata no corpo, foi pro chão, é falta. Falta do da Silva e pintou cartão amarelo, Rayana. Pintou cartão amarelo da Silva ali, a chegada mais forte ali no Batata. E ali é falta boa para o time do Icasa. O Icasa gosta de falta ali naquela área, viu, Tony? É, e dali, mais pertinho, dá pro Dudu Itapajé. Dudu Itapajé e Júnior Batata são os homens fortes na bola parada do time do Icasa. Júnior Batata já pegou a bola. Fica ali Juliano, Boré também perto. Uma conferência de jogadores do Negro Anil. William Ferreira já sinalizou, espera o apito. E o tumulto está ali para cobrar falta. Da Silva permanece reclamando ali com o William, né? E aí o William pedindo para ele sair dali. Acho que ali querendo já dar outro cartão para ele. E ali já se afasta, o Cariri já vai se organizar a barreira ali para bater essa falta também. É, fica a conferência de jogadores ali, olha. Juliano, Júnior Batata, Boré e Dudu Itapajé. Felipe também. Felipe Dias mais distante um pouquinho ali. Só observando, dizendo, rapaz, desse tanto de gente aí eu não vou me meter não. Já saiu o Dudu Itapajé. Será que é jogada ensaiada? Dudu Itapajé já vai saindo da entrada da grande área. Sai ali como se sem querer, não tá vendo o que tá acontecendo. Pode ser jogada ensaiada do Verdão. Autoriza o árbitro. O Icasa vive em bom momento, quer o segundo gol. Olha o Juliano, chutou em cima da barreira. Quando se pensava que a bola ia ser ensaiada, o Juliano arriscou. Mas a bola continua do Icasa. Olha o Jonas. Faz o lançamento. Cláudio Júnior aí estava levemente adiantado. Interrompeu o impedimento aí do ataque icasiano. 6 minutos entrando para 7, Capoeira. Você deu para ver alguma mudança de posicionamento do time do Cariri? Ainda não, Tony. Está muito cedo, mas a gente percebe que o Cariri já deu uma mudada em relação ao posicionamento do Dalvan. Onde é que ele se encontra? Certo? Eu acredito que ele deve puxar um para a ponta e tirar o Dalvan daqui. O Dalvan no primeiro tempo jogou mais na ponta direita, não é verdade?
Então ele no meio, povoando aqui, acho que tem mais facilidade dele chegar, ter um arrebate de fora da área, né? E ter, colocar em perigo a meta do goleiro do Icasa. Lá fica por ali, chega o toque de bola ali, o jogador do time do Cariri, é mais um arremesso manual para a equipe casiana. Time do Verdão vive bom momento. A torcida canta nas arquibancadas. E aí começou o empurra-empurra. Chega ali o Leandro Mendes, ele e o Bruninho. E o William Ferreira chama o Leandro Mendes e o Bruninho para conversa. Conversa, pondera, já tá todo mundo amiguinho de novo. Tá tudo tranquilo ali agora. Tá tudo ok. Arremesso manual pro time de casa. Lá vai o Jonas para a cobrança. Movimentação dentro da grande área. A bola viaja. Toque de cabeça é do Leandro Mendes. Mais um arremesso manual para a equipe do Verdão. O Icasa de lateral e lateral vem ficando ali no ataque. Olha o cruzamento, a bola viaja, toque de cabeça. Tentou o toque de cabeça do Itapajé, mas acabou não pegando bem na bola, ela foi direto para a linha de fundo. Tem pressa o Flaismar, já chama o Natan para o jogo. Natan bota a bola para frente. Fica disputada por ali, no meio campo. Chega o Daxon, melhor para o Juan. Cláudio Júnior, toca com o Júnior. Aí o Júnior Batata errou o passe. Charles toma a bola. Olha para quem tocar, tá todo mundo do Cariri marcado. Guídio retrocede ali com o Natan. Só tem o Charles livre. O resto do time do Cariri todo marcado pelo Icasa. Natan na bola. Lá vai o da Silva. Agora fecha a casinha o Verdão do Cariri. Chega o Daxon, deu o corta-luz ali pro Dalvan. Acabou que ficou melhor pro Verdão do Cariri. Bola nas mãos do goleiro Fábio. Ele tenta ligar o contra-ataque, não dominou legal o Jonas. Fica ali com o Davi Torres. Por baixo o Jonas, Leandro Mendes. Bola ficou com o Júnior Batata. Abre na direita, bola boa, lá vem o Bruninho. Faz o cruzamento, chegou o Will. Providencialmente chegou o zagueirão do Cariri, porque o Dudu Itapajé já estava ali numa posição boa para tentar a finalização. É escanteio para o time de casa. Tony. Pois não, Rayana. A gente pode ter agora a estreia, né, de dois apresentados aí ao longo da semana, Felipe Macena e também o Ed, estão ali no aquecimento já a pedido do professor Leandro. Daqui a pouco podendo ter estreia no time de casa. É escanteio do Verdão do Cariri, lá vai Dudu Itapajé, a bola veio no primeiro pau, tira, a bola ficou viva, vai entrar, saiu! Chega o Ed Mário, a bola com o Boré. Ele puxa na canhota, bota com o Edmário, zagueirão ali, tentou, aí foi atropelado. Recebeu a falta, é tudo que quer. Olha aí o replay, a bola desviada ali, parecia que ia conseguir o cabeceio, a bola passou toda a extensão da pequena área. Perdeu boa chance o Verdão. Substituição no Cariri, Tony. Quem tá ali à beirada do campo é o Wagner 16. Wagner 16 vai entrar daqui a pouquinho. Vamos confirmar. Do lado do Icasa, número 7, aqui a gente tem, aliás, o número 16 é o Zé Gabriel do Cariri e o número 7, o Rodinei, aqui na beirada de campo, perdão. Certo, então daqui a pouquinho vamos ter o Zé Gabriel 16 no Cariri e o Rodinei no time do Icasa, daqui a pouquinho. Tá atenta ali a Rayana, mas ainda vai ter a cobrança da falta antes das substituições. Ali próximos à bola, Boré e Dudu Itapajé. Dois homens na barreira do Negro Anil. Já passou o Boré. Bola vai ficar com o Dudu Itapajé. Viaja lá no segundo pau. Toque de cabeça. Chega Flaismar de soco. Tira a defesa. Era o Daxo que estava ajudando a defesa. Olha o Juliano. Dá um bicão. Fica caído ali o Flaismar. E aí o árbitro acabou paralisando. O Flaismar fica caído ali para atendimento. O goleiro do time do Cariri.
Momento que muda o Cariri, Rayana. Pois é, tá saindo o número 5 da Silva para a entrada do Zé Gabriel 16. Estão entrando aí o Zé Gabriel 16 para a saída do da Silva, experiente jogador na equipe do Cariri. E no lado do Icasa, está saindo o Dudu Itapajé para a entrada do número 7, Rodney. É o Rodney, camisa 7, entrando para a saída do Dudu Itapajé. Olha o Dudu Itapajé ali, saindo devagarinho. E o Rodney, que é um jogador muito agudo desse tipo de casa, né? Chegou a ser improvisado na lateral esquerda e agradou. E aí hoje acabou o Boré voltando ali para a posição de titular. E o Rodney entrando agora na equipe do Icasa. Acaba botando sangue novo os dois técnicos. Dois jogadores descansados. E com características até um pouco diferentes dos atletas que estão saindo, hein, Capoeira? É verdade, Tony. É isso que o treinador do Cariri queria, né? Ele acha que o Elanardo não estava mais entregando, né? Tirou o da Silva, que é um jogador que a gente sabe que já tem uma certa idade, né? Colocou um garoto novo. Vamos ver como é que vai se comportar o Cariri. É, e aí começa a chover forte aqui na Arena Rubeirão. Aquilo que a gente previa no intervalo, vários relâmpagos aqui no céu. Começa a chover. Chuva daquele jeito, viu? Olha o Dalvan, já trabalha a bola lá da canhotinha, lá vem o time do Cariri. Olha o chute, finalização, a bola bate no Edmário. O Thiaguinho recebeu a bola da esquerda, puxou para a direita. E na hora do chute, a bola toca no zagueirão Edmário e vai direto para a linha de fundo. É escanteio para o time do Cariri. Engrossa a chuva por aqui, cai água muita na Arena Romeirão em Juazeiro do Norte. E a bola viaja, o toque de cabeça, quem chega tira a defesa, fica viva, tirou dali o perigo. Agora tenta ligar o contra-ataque o time de casa. Bruninho, botou pra frente, era pro Rodney. E aí o Guidio deu um chutão pra frente, e a bola foi direto pra linha de fundo. E a água, a gente sabe que a drenagem do Romeirão, uma drenagem muito boa, Capoeira. Mas aí você acaba tendo um ingrediente diferente pro jogo agora com essa chuva forte, hein? Com certeza, a bola fica mais pesada, fica mais lisa, fica mais dificultoso pro goleiro, né? Mas foi a primeira vez que o Cariri chegou com perigo na área do Icasa, Antônio. E agora é o momento de arriscar de fora da área, porque essa bola, ela vem num veneno grande, hein, ela, Capoeira? Fica muito mais veloz, fica muito mais difícil pro goleiro. Toque de cabeça ali o Dagson. Chega lá o Davi Torres. Bota a bola com o Dalvan. Cruzou. Chega o Edmário. A sobra é do Cariri. Guidio. Vê o bom momento o time do Negraninho. A bola com o Dalvan na canhotinha, que é a boa. Puxou para a direita. Ele bota o corpo. Tenta o drible. Faz o cruzamento. Olha o Cariri. Perdeu. O cruzamento do Dalvan veio boa. Mas o Daxon não pegou bem, perdeu o time da bola. E aí quando ele foi, a bola já tinha passado. Seria o gol de empate do Cariri. O ingrediente novo no jogo que pode dar emoção neste segundo tempo, ô Capoeira. É verdade, Tony. Eu acho que fica melhor, vai ficar mais aberto o jogo. Vai ficar dificultoso, né? Aquele toque de bola que o Icasa tinha. Já vai ficar mais dificultoso. E eu acho que isso pode facilitar para o Cariri. Por quê? Porque o Cariri está atrás no placar. Então pode facilitar para o Cariri. Aí o árbitro está dando ali tiro de meta. Dando tiro de meta agora. E aí o Fábio aproveita. Não tem pressa nenhuma. A torcida faz a festa na arquibancada. E casa vence 1-0. Mas é um placar perigoso para o Verdão do Cariri. 1-0 está deixando em casa mais líder do que nunca. Mas é um placar perigoso. Falta já cobrada. Aí o Cláudio Júnior não deu o espaço devido para a cobrança da falta. William Ferreira volta a bola para o Cariri. Zé Gabriel já toca ali com o Guidio. Passa o Will. O Guidio segura. Olha para quem tocar. Davi Torres. Aí foi derrubado na cara do William Ferreira. Cláudio Júnior fica na bronca, mas realmente fez a falta ali em cima do Dalvan. A bola de longa distância, mas pode levar relativo perigo à meta
do goleiro Fábio. Vai diminuindo a chuva. Dali, Leandro Mendes, Dagson, Dalvan, são jogadores que batem bem na bola. Apesar de estar meio distante, então, mas não deixa de ser um perigo, não deixa de ser uma boa oportunidade para a equipe do Cariri. É verdade. Uma bola dessa aí que você bota, ela quicando ali, ela pega a velocidade, campo molhado. É, e tá chovendo ainda, então fica mais dificultoso pro goleiro. A visibilidade fica ruim, é horrível. Eu nunca gostei de jogar na chuva. Chuva com vento. A bronca só cai pro goleiro, né, cai pro goleiro. A bola fica mais pesada, fica lisa, então é mais complicado pro goleiro. Toda bronca é pra cima do goleiro. Segura a onda aí, Fábio. Lá vem Chumbo Grosso, lá vem o time do Cariri. Autoriza o árbitro, Leandro Mendes chutou. Olha o Fábio, defendeu. Bem colocado em dois tempos, fez a defesa o goleiro Cassiano. E olha o chute do Leandro Mendes, a bola meio que passou ali como se fosse no meio da barreira. E o Fábio, bem colocado, fez a defesa. Lá vem o time de casa no contra-ataque. Abre a bola com o Bruninho. Olhos nos olhos, dá o drible. Puxa a bola pro meio campo. Júnior Batata segura. Tentou levar ali o Rodney. Júnior Batata segura com ela. Chutou aí muito forte. Foi direto para fora. Série B do Campeonato Cearense de Futebol. A FCF TV trazendo todas as emoções. Porque futebol cearense é assunto nosso. Mário Sérgio vem aí, Tony. Olha, Mário Sérgio. Mais um atacante no time de casa. Tem jogador caído ali. Vamos ver o que pretende o Leandro Campos. El Bigodon, como é chamado pela torcida do Verdão do Cariri. Fica paralisada a partida aí momentaneamente. Atendimento ali do jogador. Aí você percebe aí pelas imagens do Guto Vital, chove muito e é o Júnior Batata, né, que tá saindo, jogador do Verdão do Cariri. Dessa forma, caso se confirme aí até o Júnior Batata saindo para entrar do Mário Sérgio, ele acaba colocando um jogador de característica bem diferente, né? É, Felipe Macena também tá aqui à beirada do campo conversando com o Leandro, viu, Tony? Tá ali o Mário Sérgio e também o Felipe Macena ali, aquela conversa pé do ouvido ali, pra gente ver se vai entrar os dois ou se aí o Batata tem condições de voltar. É, o Felipe Macena que é volante, pode estrear hoje com a camisa do Verdão do Cariri. Pois é, voltaram os dois aqui, tá, Tony, para o banco. Decidiu aí adiar um pouquinho a substituição. É bola pro time do Icasa. Júnior Batata aí recebeu aquele abraço fraterno que não vale, é falta. Falta pro Verdão do Cariri, a torcida tá animada nas arquibancadas. Choveu aí, foi que animou mais. Choveu não, chove. Tá chovendo. A batucada não para do Verdão. É falta pro time de casa. Vai botar a bola para viajar no segundo pau. Tentava ali pro Bruninho. Chegou o Will, botou a bola para lateral. Boreque vai para cobrança. Chega por lá o Bruninho. Davi Torres recua ali com o Charles. Charles chama o Zé Gabriel pro jogo. Botou na fogueira ali para o Leandro Mendes. Tem pressa o Verdão agora. Tá querendo acelerar o jogo o time casiano. Demora a barbaridade ali o Boré. Chega o Natan, não quer brincadeira. Bola fica disputada, é de Mário. Felipe Dias. Tocou de cabeça o Guide. Olha o Dagson. Deu um tapa na bola, botou para correr o Davi, mas aí o Boré recua com o Fábio. Olha o Fábio na canhota. Quase o Dagson chega ali em condição de fazer a intervenção. Olha o Will. Guido tá mais atrás, pede alguém se movimentando. Botou a bola lá pro Dagson. Chega o Juan de cabeça, mas não evitou a saída da bola.
O Will vai para a lateral. O time do Cariri está querendo gol de empate. A bola viaja. Toque de cabeça foi do Edmário. Linha de fundo. Escanteio para o time do Cariri. E o Cariri começa a povoar mais o setor defensivo do time de casa. Orienta ali o Fábio. Cobrança de escanteio, lá vem o time do Negranil. Vive o bom momento, vê a chance do empate. Lá vai o Cariri, a bola viaja no primeiro pau, chega, tira a defesa. Tava ajudando ali o Cláudio Júnior. É lateral, mas aí o árbitro tá dando o quê? Tá dando modificação, Rayana. Pois é, Tony, tá saindo o Júnior Batata para a entrada do número 17, Mário Sérgio. Então, 17, Mário Sérgio. E tem estreia, tá? Tá saindo 10, o Bruninho, para a entrada do número 24, Felipe Macena. Felipe Macena, então, entrando. Estreando aí na noite, Felipe Macena, volante. Ainda tem o Ed aí para estrear. Inclusive, hoje é o aniversário, né, do lateral direito Ed, do time do Icasa, que foi apresentado esta semana. Permanece no aquecimento ali o Ed. Talvez aí o professor Leandro será coloque que... aí ao longo do jogo. Recebeu presente de aniversário, estreia hoje, será? Vamos ver. Felipe Macena e Mário Sérgio em campo pelo time de casa. Lá vem o Cariri, a bola viaja, toque de cabeça, chega por ali. O Felipe Dias e o Juan. Era o Dalvan que tentava o cabeceio. Davi Torres. A cobrança de escanteio pela direita. Lá vem o time do Cariri. Movimentação dentro da pequena área. Observa tudo, William Ferreira. Se preocupa o Fábio. A bola viaja, primeiro pau, toque de cabeça, toque por trás de calcanhar. Tentava ali o Dalvan. Pro Natan, tirou a defesa, mas a sobra ainda é do Negranil. Guídio faz o cruzamento, segundo pau, olha o gol, na trave, perdeu! Incrível gol perdido pelo Cariri! O cruzamento veio da direita, houve o toque, veja aí no replay. A bola bate na trave, o Edmário dá um toque e a bola foi direto para a linha de fundo. O gol ficou escancarado, a bola pedindo, eu quero entrar, eu quero entrar, eu quero entrar. E não chegou ninguém para tocar na bola. Toque providencial do Edmar, a bola foi para a linha de fundo. Pressão do Cariri, o gol tá ficando maduro. Lá vem a bola viajando, fechadinho, toque de cabeça. Aí o Davi Torres, sem ângulo, quis cabecear no gol. Acabou perdendo, podia ter tentado o cabeceio para a entrada da pequena área agora ali em Capoeira, o Cariri. É verdade, Tony. Eu acho que o goleirão deu uma falhada aí, perdeu um pouco do tempo da bola, não chegou. E por pouco o Cariri não chegou do empate. O rapaz cabeceou e infelizmente a bola bateu na trave, quase que bate na outra trave, né? Infelizmente a bola não entrou. Não pode brincar com o Daxon, o Daxon é um cara que cabeceia bem. É verdade. Ainda bem que o Icasa não tomou o gol, senão teria... se complicado agora, porque no momento o Cariri está melhor no jogo, viu, Tony? É, ainda bem pro Icasa, porque pro Cariri a torcida tá animada. A torcida do Cariri agora tá vendo um bom momento. O Cariri cresce neste momento da partida. 26 minutos do segundo tempo. Olha, não pode brincar aí, Zé Gabriel. Lá vai o Charles. Charles não tem brincadeira, ele dá o chutão, não quis conversa. Acabou que a bola espirrou, o taco foi direto para a linha lateral. E a gente já teve hoje aí, né, o Maranguape empatando com o Guarani 1-1 pela Série B e o Pacatuba perdendo para o Itapipoca. O Itapipoca ganhou de 1-0 hoje do time do Pacatuba. Garoto travesso, treinado pelo Vladimir Jesus. Olha o Zé Gabriel. Zé Gabriel entrou bem no time do Cariri. Trabalha a bola com o Dalvan. Bota pra correr o Thiaguinho. Olhos nos olhos. Dois jogadores em cima. Segura. Retrocede um pouco mais pro Dalvan. Dalvan jogando mais no meio, como pediu Capoeira no primeiro tempo. Agora sim ele jogando mais no meio campo. Aí a bola muito esticada. Toma o Icasa. Olha o... Felipe Macena botou para correr ali. Foi pro chão, pediu falta, o árbitro não deu.
Davi Torres. Chega o Guídio. Zé Gabriel. Abre na esquerda. Por lá está o Leandro Mendes. Olha o Dalvan, tá sozinho no meio campo, vai levando. Toca na esquerda, escorregou. A bola foi pro Thiaguinho, escorregou. É aquele ingrediente novo que a chuva traz, né? Deu a escorregada ali o Thiaguinho, a bola acabou passando direto lá para a linha de fundo. Eu acho que ele deveria ter puxado pro meio, porque aí ia clarear o espaço para ele chegar batendo, né? Mas ele preferiu o passe e infelizmente o rapaz escorregou. É verdade. Vai mudar o Cariri, Tony. Vai mudar o Cariri, Rayana? Rafinha Paulista vem aí. Rafinha Paulista daqui a pouco, um dos jogadores experientes desse time do Cariri, que tem muita qualidade no meio campo também, né? Vamos ver se vai dar para ajudar alguém no meio campo ali, que se assinar o Dalvan, vamos ver. Tá vendo o time do Cariri. Vê o bom momento o Negro Anil. Davi Torres. Olhos nos olhos, ele e o Boré. Segura. Dá o toque pro Dalvan, botou para correr. Chega o Juan. A bola sobra na direita com o Dagson. Davi Torres. Ajeitou para canhota, chutou para fora. Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Todas as emoções na FCF TV, porque futebol cearense é assunto nosso. Vai sair Dalvan. Sai o Dalvan, entra o Rafinha Paulista com a 19. Confesso que eu queria ver o Rafinha junto com o Dalvan no meio campo. De repente ali, povoar o meio campo, o time do Cariri fosse melhor. Não sei, você acha, Capoeira? Eu acho que o Dalvan estava jogando na posição errada. Eu acho que ele vinha mais pro meio. Eu, quer dizer, pelo menos o que eu conheci dele é jogando de meia, né? Aquele meia que chega de trás, isso, que cria, que chuta, né? É, porque ele chuta bem, né? Então eu preferia ele ali no meio. Mas no primeiro tempo ele jogou todo lá enfiado, lá, né, entre os zagueiros, de costa pro gol. Eu não acredito que ele poderia render jogando de costa pro gol, quanto ele renderia no meio. Lá vai o time do Cariri, lá pela direita. É o Wilken. Vai pra cobrança da lateral. Rafinha Paulista já tá em campo. A bola viaja, toque de cabeça do Daxon. A sobra do Cariri, Zé Gabriel botou para dentro da área. Olha o gol! Defendeu Fábio! O Zé Gabriel achou o Davi Torres, que chegou com um homem surpresa. Olha aí. Quando ele toca a bola, aí o Davi Torres chegou e faltou força, faltou direção. E o Fábio acabou fazendo grande defesa. Tenta ligar o contra-ataque. Mário Sérgio. A bola chegou ali com o Natan. Davi Torres. Chamou o Zé Gabriel pro jogo. A bola foi tocada. Última pela jogador do Cariri. Segundo o árbitro, é arremesso manual pro Verdão do Cariri. Toda a repercussão você vai ter no Replay com Tony Souza no YouTube, no Instagram, replay.tv.br. Amanhã, 8 da noite, tem programa Replay, viu? Lá no YouTube, nosso podcast. Vamos falar aí o pessoal do Barbalha, Jorge Luiz Bacalhau, treinador da permanência, presidente Lourão. Vamos falar muito sobre essa segundona do Campeonato Cearense. E os finalistas, né, da primeira divisão também. Trocando figurinhas o time do Cariri. Olha o Charles. O time do Cariri vê bom momento. Guídio. Toca a bola com o Zé Gabriel. Natan. Olha o Rafinha Paulista. Deixou com o Leandro Mendes. Quase entregava o ouro por ali. Flaismar. Charles. Dá um chutão na frente, procurando por ali. Olha o toque de cabeça, vai entrar! Pra fora! A bola foi lançada pro Charles. Olha o lançamento, o toque de cabeça do jogador do time ali do Cariri. O árbitro viu o toque ali do Juan. E é escanteio. Essa bola quase enganava o goleiro Fábio. Olha o Rafinha Paulista, a bola viaja, pequena área, fica disputada. Olha o Cariri, Fábio!
sempre ele, goleirão Fábio, chegando. Olha a bola. O toque ali pegou meu sem querer no Felipe Macena. Tocou no Edmário. E ninguém do Cariri tocou na bola. Foi tudo toque meu sem querer, Capoeira. É, você vê o efeito da chuva, do que é o gramado molhado, né? Você fica, vê que a jogada fica mais perigosa. O atleta fica mais propício ao erro. E por pouco o Cariri não empatou o jogo já em duas oportunidades. Mas que situação, meu amigo. É impressionante como o Cariri cresceu depois da chuva. Cresceu demais. Você vê, Tony, que aquela qualidade que o Casa tinha na saída de bola, o toque de bola, a saída dos volantes por meia já não existe mais, né? Então isso facilitou o jogo pro Cariri. E com a chegada da chuva, quer dizer, impossibilitou essa saída de bola do Icasa. Consequentemente, o Cariri tomou conta do jogo. Mazinho Suassuna, manda um abraço pro Felipe. Jogou no Icasa em 2011. Está acompanhando lá a gente lá da lanchonete. Leu. Abraço aí, pessoal, acompanhando. Ficou ali o atendimento do goleiro Fábio. Deu aquela valorizada também, né, rapaz? Aproveitou para dar uma valorizada legal. Goleiro Fábio. Aí teve até um torcedor dizendo assim, o Cariri é o time B do Guarani. Porque, na verdade, vários jogadores do Cariri jogaram no Guarani, né? Foram campeões. Natan foi campeão, Daxon foi campeão, né? Pelo time do Guarani. O próprio Charles também jogou no Guarani. Enfim, muitos jogadores que passaram aí, que estão hoje no Cariri, passaram pelo Leão do Mercado. Olha ali a bola disputada. Chega o Natan. Chega ali o Daxon. Domina. Deu toque, aí foi falta. E o Edmário recebe o cartão amarelo. Dominou ali o Daxon. E aí houve o toque do Edmário. O árbitro deu a falta e o cartão amarelo para o zagueiro do Icasa. Foi o Edmário mesmo, não é isso, Rayana? Exatamente, Tony. Cartão amarelo ali para o Edmário. E aí, o banco também não gostou, assim também como a comissão técnica. E aí é uma falta boa para o Cariri, hein, Tony? É falta boa. Agora eu estou lembrando da falta que botaram o Zico para bater aqui. Quem estava no gol? Capoeira. Olha os caras, Capoeira vai deixar, hein, Capoeira? Ainda não, com né? Com todo o estado pedindo para deixar a bola passar, até hoje a gente me cobra. Os caras acharam ruim porque eu não deixei a bola passar. Não, é bom que na outra vez que o Zico veio para cá, no antigo Romeirão ainda, aí foi o Severo. Aí os caras disseram que não botaram o Severo para jogar porque não deixou. Aí agora foi o Capoeira. Tá ruim, se for tirar o Capoeira também, tá complicado. Uma grande festa, dia 4 de outubro, realização do Ronaldo Angelim. Ídolos do Flamengo com ídolos de Casa e Guarani. Foi muito bacana aqui na Arena Romeirão. Cariri vai fazer uma dupla substituição aqui, Tony. Bom, daqui a pouquinho vamos deixar ver a cobrança da falta. Vamos ver quem vai para a cobrança. Guídio e Leandro Mendes. Três homens na barreira do time de casa. Lá vai o chute, a bola forte. Fábio fez grande defesa. O Guídio mandou um foguete. E o Fábio providencialmente deu um tapinha na bola, botou para dentro de fundo, é escanteio para o time do Cariri. 36 minutos, Cariri só na pressão. Rafinha Paulista botou fechado, tira a defesa, olha a sobra. Zé Gabriel, aí não pegou legal na bola. Foi direto para a linha de fundo. O Cariri é outro time, só pressão agora, o Capoeira. É verdade, Tony. Deu uma grande melhorada no jogo, até porque, é como eu falei anteriormente, o Icasa não tem mais aquele toque de bola quando o gramado estava enxuto, né? Não está saindo mais com qualidade, com perfeição, quando estava saindo na primeira etapa. Olha, já está lançando a bola para o ataque, você está vendo? E para fora. Está dando a bola de graça para o adversário e o adversário, bom, está perdendo, né? Está indo para cima. É verdade. Muda, Rayana. Muda, sai Dagson, entra Balotelli. Não é fraco não esse Cariri. Tem Balotelli, rapaz? Pois é, vem aí Marquinhos, tá saindo Davi Torres. Pronto, Balotelli em campo. Com a 11. E Marquinhos no lugar de... Davi Torres, número 11. Entra 13. Marquinhos com a 13. Isso, sai Davi Torres com a 11.
Marquinhos também tem a característica, a velocidade. Lá vem o time de casa. Lá vai com Cláudio Júnior, iluminado do Verdão. Ele que fez o gol até agora, que está dando a vitória em Casiana. Já toca a bola ali com Felipe Macena. Boré, Felipe Macena. Faz o lançamento lá para a direita. Bruninho dominou. Deu certo, dá o drible, vai fazer, olha, acabou perdendo, mas agora o time de casa, lá vem o cruzamento, Flaismar, um chute cruzado. Quase, quase o Verdão fazia o segundo, tentava o Rodney, agora é o Cariri que responde. Lançamento, Rafinha Paulista, bola fica com o Boré. Saiu o Fábio, Boré preferiu jogar sozinho. Felipe Macena, quando tentava o drible, aí o Will botou a bola para a linha lateral e tenta dar uma acalmada agora na casa, o time de casa. Tenta dar uma acalmada, esfriar os ânimos. A chuva passou, Capoeira. É, realmente, a chuva passando já fica melhor. E o cara tem, eu acho que o cara tem jogadores de mais qualidade, precisa só colocar a bola no chão e jogar. Agora, o cara aí deu uma melhorada no jogo, viu, Tony? Subiu muito de produção, já teve duas oportunidades e já era para já ter virado o jogo, viu? O cara aí. Olha o Marquinhos por ali. Acabou de entrar o Marquinhos. Vinha na velocidade e no drible curto. O pessoal do cara tá batendo boca, tá vendo a discussão? É, tem que aí acalmar os ânimos, o Verdão. O clima esfriou dentro de campo com a chuva, mas esquentou entre os jogadores de casa. Lá vem o time do Cariri, Rafinha Paulista. Toca a bola ali com o Thiaguinho de novo. Rafinha adiantou demais. Chega por ali o Edmário. A sobra é do Cláudio Júnior. Ele já recebe, abre na direita. Boa bola, bola boa com o Bruninho. Vai levando, aliás, é o Rodney. O Rodney ali, olhos nos olhos. Driblou o primeiro, o segundo levou o chute, ficou no chão. A sobra é do Icasa. Cláudio Júnior, Mário Sérgio. Olhos nos olhos, voltou pra canhota. Faz um chute cruzado, aí não pegou legal. Direto pra linha de fundo. Tiro de meta pra equipe do Verdão do Cariri. 39 minutos. Quem é quem no jogo, o Capoeira? Olha, Tony, eu acho que o Cariri tá melhor em campo. Eu acho que o Cariri já era para ter empatado o jogo, que merecia o empate. Olha o Rafinha, Guídio. Aquilo que Casa fez no primeiro tempo, agora quem tá fazendo é o Cariri. Você tá falando de atleta, de jogador. Trocando os passes, né? Aquilo que você falava. Cariri tá tentando mais agora, né? É verdade. Eu acho que assim, os dois meia do Icasa, depois que saíram, o Bruninho e o Juninho, é isso? Foi o... Os dois galeguinhos que eu falei no primeiro tempo. Isso, o Juliano da tarde. Saiu o Bruninho. Mas o Juliano quase não tá pegando na bola, você tá vendo, né? É verdade. Né? Então, eu acho que com a saída dele, o Icasa deu uma queda de rendimento, principalmente em trabalhar a bola. Aí começou a chuva, não. Aí foi que piorou mais. Aí com isso, o Cariri cresceu de produção. É verdade. Chega ali o Charles, pra cima do Cláudio Júnior. Olha a bola boa ali do Thiaguinho. Tentou tocar com o Balotelli. Fica ele e o Felipe Dias. O Felipe não quis conversa. Viu na pressão o Balotelli ali e já botou pra lateral. Zé Gabriel. Pede movimentação, demora muito para cobrar o lateral a equipe do Cariri. Thiaguinho, Zé Gabriel, fica ali na marcação, time de casa, bola boa, Thiaguinho, ajeitou, Rafinha Paulista vai chutar, vai fazer, para fora! Ele recebeu a bola da direita, puxou para a canhota, e aí quando chutou, pegou muito embaixo da bola, olha, ele acabou subindo além do que ele gostaria. Mas é inegável como o Cariri cresceu de produção neste segundo tempo. Juan já botou a bola, espirrou o taco, como diz a história, lateral. Está vendo a dificuldade que é para cada sair jogando? Olha o Balotelli, chega Felipe Dias, realmente. Diferente do primeiro tempo, hein? É, e aí entrou o Rodney, que tenta, mas aí tá chegando, faltando chegar a bola no Rodney. Jogando aberto ali, é um jogador também de muita velocidade. Mas a bola não tá chegando com aquela qualidade que se espera. Vai tentando a bola ali em casa.
Zé Gabriel tocou a bola de cabeça. Já voltou, a bola está com o Natan lá no setor defensivo. Charles passa. Recebeu, olha o Will. Chega a pressão. O Charles esperou o contato ali do Cláudio Júnior. Falta cobrada. Zé Gabriel. Leandro Mendes. Natan. Natan abre a bola, botou para correr o Marquinhos. Aí o Marquinhos deixou a bola. Deixou que cair, meu amigo. Aí a bola pega a velocidade. É realmente. Acabou. Cobrando fora da posição ali, diz o William Ferreira. Mandou voltar a cobrança de lateral pro time de casa. E a torcida tá aqui. A batucada, a charanga tá boa, mas o pessoal tá tudo aqui apreensivo. Porque o time de casa leva uma pressão agora do Cariri. Olha o Thiaguinho. Tentou o passe, Edmário. Acabou deixando a bola ali pro goleiro Fábio. A torcida de casa ficou apreensiva. E a gente observa nas arquibancadas, todo mundo em pé. Neguinho ali roendo as unhas, porque vê o Cariri pressionando mais perto do empate do que o Icasa de fazer o segundo, Capoeira. É verdade, Tony. Por pouco o Cariri já empatou o jogo. Olha o Will ali. O que o Will fez ali, rapaz? Deu cartãozinho amarelo ali para alguém do time do Icasa, Rayana. Macena, número 21. Cartão amarelo ali, mais um pro time de casa. 24, Tony, corrigindo. Incrível como o Natan tá jogando bem, né, Tony? Joga muito bem o Natan, jogador de muita qualidade. Personalidade, tá segurando tudo ali atrás. Bom passe, não vi ele dar um passo errado ainda. Tanto atrás, quando ele sai também, é um jogador que chega bem. Olha o Leandro Mendes, Rafinha Paulista. Segura a bola, olha para quem tocar. Toca ali atrás com o Guídio. Pede o Charles, ele faz o lançamento na direita, procurando o Thiaguinho. Aí não dominou legal, a bola fica disputada. Primeiro toque foi do Macena, depois sobrou pro Mário Sérgio. E ele inteligente tocou em cima do Thiaguinho. Tem aniversariante aqui, Tony, que vai entrar, viu? O Ed entra então. O Ed entra. Daqui a pouco tem o Ed, aniversariante do dia. Quem tá querendo presente é o torcedor do Icasa, quer um gol. Aquele gol para dar tranquilidade. Já o Cariri tá querendo gol de empate. Mais 7. 7 minutos de acréscimo, tá bom, né, o Capoeira? Segundo tempo? É, pelas paralisações tá bom. Tá de bom tamanho, né? A preço de hoje tá bom esses 7 minutos. E vai mudar agora o time do Icasa. Vai sair o 20, Cláudio Júnior, autor do gol, para a entrada do número 2, Ed, o aniversariante. Tá aí o Ed, entrando no lugar do Cláudio Júnior, iluminado Cláudio Júnior. Acho que o treinador botou para segurar mais aí, falta só 7 minutos, né? É. Tentando segurar esse placar. É, de repente ali, achar um contra-ataque. Vamos ver o que é que vai dar aí. Cláudio Júnior saiu bastante aplaudido, Tony, pela torcida. É verdade, jogou bem, se movimentou, procurou, ainda fez aquele gol que por enquanto está sendo gol salvador para o time de casa. Fica a bola de cabeça e cabeça, olha o Balotelli, foi para o chão. Acabou chegando de forma faltosa ali o Juan, é falta para o Cariri, tem pressa o time do Cariri, quer o gol de empate nesses instantes finais do jogo. Torcida tá apreensiva, torcida do Icasa, torcida do Negroninho. 46 minutos do segundo tempo, tá dando o Verdão no topo da tabela, mas um empatezinho aí a deixa o Icasa vendo aquela galera ali se chegando. Observa, fica a conferência de jogadores na entrada da grande área. Faz o cruzamento. Olha o Charles, botou pra dentro, dá um tapa. A bola vai entrar, fica disputada. Tira de qualquer maneira a defesa. Jogada ensaiada pelo Cariri. Olha o Charles.
Ele tocou para a entrada da pequena área. O Fábio foi lá, deu um tapa. Chega o Edmário. E o jogador do time do Icasa completou ali. É pressão do Negro Anil. Will, bota a bola, viaja. Chega Balotelli. Toca de cabeça na rede pelo lado de fora. É, por pouco, né, Tony? Por pouco o cara ainda empatou. E o goleirão salvou, viu? Agora. Salvou. Porque é o seguinte, olha. A gente fala aqui sobre essa questão do gol. O Icasa tem 10 pontos, está indo a 13 com a vitória. Se o Icasa, tudo bem que o Icasa está chegando aí o quinto jogo, né? Nessa sexta rodada. Falgou uma rodada. Apitou amarelo ali pro goleiro, né, o Rayana? Isso, fazer aquela cerazinha, né? Então não fez a reposição rápida, tomou aí o amarelo. E aí tem um detalhe: o Itapipoca com a vitória chegou a 10 pontos. Né? Então ele encosta no Icasa. Tudo bem que o Icasa vai ter ainda um jogo a menos do que o time do Itapipoca. Mas você já vê aquela turma encostando. 13 pontos, você bota uma vantagem nos seus concorrentes, ainda com um jogo a menos, Capoeira. É verdade, Tony. Então é muito importante que o Icasa saia daqui com esses 3 pontos. E olha o Charles. Tentou abrir com o Will. Toque de cabeça. Chega Felipe Dias. Felipe Macena. Felipe Dias. Olha o Rodney. Tapinha pertinho com Felipe Dias. Ele faz o cruzamento. Chega Natan. A sobra é do Boré. Já bota para trabalhar, bota para correr. Lá do outro lado é o Ed. Recebe Juliano. Fica se movimentando o time do Icasa. Tem dificuldades, Verdão. Olha o Guídio. Chega o Charles. Trocando figurinhas o time do Cariri. O Icasa vai se fechando. Chega Juliano. Aí erra o passe. Leandro Mendes. Chega o Balotelli. Fica um agarrando o outro. Cai os dois. O árbitro deixa o lance seguir. É bola pro time do Icasa. Calmário Sérgio lá na direita. Dá velocidade. Vai tentar o cruzamento. Natan. Providencialmente dá um piquinho na bola. Botou lá para a linha de fundo. É escanteio para o time do Icasa. Chegando aos 50 minutos deste segundo tempo. O Icasa aproveita para matar um pouco o tempo. Seria o golzinho salvador para o Verdão do Cariri. Ali o Mário Sérgio. Pedir a cobrança. Fica marcado ali uma certa distância pelo Leandro Mendes. Escanteio cobrado. A bola vai para a área. Deixa ali com o Flaismar. Tem pressa o time do Cariri. Flaismar pede alguém. Tá todo mundo marcado na frente. Prefere trabalhar com o Guídio. Olha o Guídio. Abre para o Marquinhos. Errou o passe. Chega ali o Boré. Marquinhos toma a bola. Dá o drible. Ainda com o Marquinhos. Boa jogada individual. Zé Gabriel. Toca a bola, Balotelli tenta fazer o pivô. Foi pro chão, pediu falta, o Arthur não deu. Olha o Charles. O negócio é com o atacante. Ele reclama que é agarrado, mas fica agarrando também, né? Aí o Arthur não vai cair nessa. Olha o Balotelli. Vai na disputa. Ele e o zagueirão ali, o Juan. Melhor pro Juan, bota a bola pra lateral. 51 minutos, pode ser o último lance de ataque do jogo. Olha o Rafinha, aí o Rafinha deu o toque. E o Leandro Mendes não foi pra bola, é tudo que o Icasa queria. O banco já pede pra encerrar, viu, Tony? Tá aqui os atletas do Icasa no banco, né? Pedindo pra acabar, pedindo ao professor, acabou. É, estamos nos últimos segundos deste jogo. Tá dando em casa, golzinho salvador pelo iluminado Cláudio Júnior. A torcida vê o momento, já começa a gritar nas arquibancadas. Mas ainda tem jogo, olha o Rodney. Tentou, a bola foi disputada e falta pro time de casa. Foi pro chão Juliano, vai pegar a bola o William Ferreira, hein? Pega a bola o William Ferreira. Apita o William Ferreira pro centro de campo. Fim de papo na Arena Romeirão Mauro Sampaio. Aí o torcedor vibra. Bota o grito que estava preso na garganta. 1 pro time de casa, 0 pro Cariri.
Uma vitória suada para o Verdão do Cariri, que parecia que ia atropelar no começo do jogo. E depois a coisa mudou. A torcida vibra, comemora. Mais uma vitória para o Verdão. Segue invicto no Campeonato Cearense da Série B. E é tudo que o torcedor de casa queria. O Verdão vai para 13 pontos com 5 jogos. Apesar de estarmos na sexta rodada e casa folgou numa rodada, está numa situação mais confortável. Rayana Lucas. A gente ia tentar ouvir aqui o Thiaguinho, que estava saindo, mas ele decidiu não falar, está saindo bastante chateado, assim como outros jogadores também do Cariri. Jogadores do Icasa, como sempre no final da partida, eles vão ali cumprimentar todos os torcedores, né? Principalmente as torcidas organizadas, Icasa Chope, a Fúria Icasiana, enfim, vão fazer aí esse rodízio. O que a gente tem aqui ainda é que a gente pode conversar, né? Então o Natan está ali ainda no centro do campo, conversando também com a arbitragem, Dalvan. Então a gente vai aguardar para ver se consegue falar com alguém aqui do Cariri ou do Icasa, mas aí fica, né, essa insatisfação por parte do Cariri, todos os jogadores saindo bastante chateados. Realmente o Cariri ali no finalzinho pressionou muito, teve muitas oportunidades, mas acabou agora saindo aí. O Adelmo já saiu também, Rayana? Vai saindo sem querer falar com ninguém, Tony, tá muito chateado. Já estava ali quando fiz a pergunta, né, inclusive ali alguém da comissão técnica chamou a atenção de como a gente tinha conseguido essa informação. Mas enfim, diga ele que foto não se entrega, não, viu? Pois é, assim que a informação chegou e a gente foi perguntar, né? Exato. Então, né, contra fatos não há argumentos. E aí a gente está tendo aqui a saída do Dalvan. A gente vai tentar conversar um pouquinho com ele para saber aí, enquanto os torcedores, os jogadores do Icasa, obviamente, cumprimentam ali a torcida. Dalvan, o que faltou para o Cariri ali, pelo menos, buscar esse empate contra o Icasa? Boa noite, né? Faltou caprichar um pouquinho mais, né? A gente tomou um gol muito cedo. A gente tentou, correu atrás. Agora é trabalhar para as próximas aí, tentar classificar o time. Pois é, tá aí o Dalvan falando, o único, né, remanescente que fica aqui do Cariri para falar sobre esse jogo contra o Icasa. Tá, beleza. Daqui a pouco a Rayana chama aqui para falar com os jogadores também, o pessoal aí do time de casa. O Dalvan falou tudo, né? Faltou capricho na hora da finalização, principalmente aí nessa metade do segundo tempo, quando começou a chover. A chuva veio e trouxe o ânimo do time do Cariri, que pressionou demais, viu, Capoeira? É verdade, então. Acho que o atleta ele tem direito de sair chateado. Lógico, todo atleta quer ganhar, quer vencer. Ninguém gosta de perder, né? Mas tem que respeitar a imprensa, tem que dar entrevista, tem que se explicar pro torcedor, né? Eu acho assim, que no primeiro tempo, Tony, o Icasa teve um volume de jogo maior, poderia até fazer 2-0, que seria justo. Mas no segundo tempo, não. No segundo tempo, e principalmente depois da chuva, acho que a coisa desandou pro lado do Icasa, né? E o Cariri, por estar perdendo, tomou âmbito da partida, né? E teve várias oportunidades, não foi só uma, não. Foram várias oportunidades. Então, eu acho que o placar justo seria um empate. E o Cariri poderia até ter saído maior pelo número de oportunidades que teve. Mas infelizmente o futebol é assim, o Icasa segurou. Eu acho que é uma vitória que tem que ser valorizada, muito importante, porque segue líder, bota uma vantagem na frente dos outros adversários. E quando você está na frente, os outros é que tem que correr atrás, meu amigo. Então foi muito importante essa vitória, que vai dar tranquilidade aí. Eu acho que se chegar em primeiro vai tem vantagem, né? Se chegar em primeiro. É porque aí são os dois primeiros já vão para a semifinal aguardando os adversários. Então, né? Muito importante. Vai, está aqui com o capitão do Icasa, Felipe. 3 pontos muito importantes diante do Cariri. O Icasa foi pressionado ali no finalzinho, né? Mas aí levando e se considerando ali, né, no início da tabela, né, como líder da competição. Ah, é verdade, né? Primeiramente agradecer a Deus, né, pelos 3 pontos. Foi um jogo muito difícil, foi um jogo truncado. A gente sabia que a equipe do Cariri é uma boa equipe. Deu trabalho bastante pra gente, ainda mais no segundo tempo. A gente teve chance de matar o jogo no começo, de repente fazer 2-0, não conseguimos. Mérito também da defesa deles. Segundo tempo, começou a chover, o campo ficou um pouco pesado. A gente conseguiu segurar bem ali atrás ali e fizemos o dever de casa. Não tomamos o gol, conseguimos sair com 3 pontos. Agora é pezinho no chão, continuar aí que semana que vem tem mais uma guerra para, se Deus quiser, fazer mais 3 pontos e dar um passo importante para a classificação. Tá aí, obrigada, Felipe. A palavra do Felipe, capitão do Icasa, né, que tá aí saindo com os 3 pontos. E
deixando em casa aí com 13, né? Quase aí bem distante dos demais aí na tabela, Tony. É porque o Itapipoca vem para segundo lugar com 10 pontos, mas tá, e venceu hoje o Pacatuba, mas o Itapipoca tem um jogo a mais do que o Icasa, né? Então esse fator aí de jogo a mais acaba sendo importante para o time do Icasa. O Cariri que só joga dia 23 de março, pega o Pacatuba aqui na Arena Romeirão, né? Pega o Pacatuba aqui na Arena Romeirão e o Icasa joga no dia 24, também aqui no Romeirão, pega o time do Pacajus, né? São os próximos adversários das duas equipes que acabaram de jogar aqui na Arena Romeirão, Mauro Sampaio. 1 a 0 Icasa sobre o Cariri. Cláudio Júnior, iluminado, acabou fazendo gol pro Verdão. Foi um resultado que você acha justo, ô Capoeira? Olha, Antônio, na minha opinião, eu acho que justo mesmo seria o empate. Eu acho que o Icasa, como eu falei antes, né? Pelo futebol apresentado, merecia até ter feito mais gol no primeiro tempo. Já no segundo tempo, não. O Icasa praticamente não jogou. E o goleiro do Icasa foi quem salvou em duas ou três oportunidades ali. Então, eu acho que seria mais justo o empate. O Cláudio Júnior tem 3 gols, né? Ele entrou contra o Tirol, fez um gol. Depois teve outro jogo fora, que agora me falha a memória. Ele chegou, fez outro gol. E agora também, ou seja, 5 jogos, ele já fez 3 gols para o time de casa, é o artilheiro do Verdão do Cariri até o momento, o Cláudio Júnior, né? O iluminado, como a gente chama aqui, o camisa 20 da equipe caseana. Resultado importante para o Verdão do Cariri, a gente está vendo aí os melhores momentos, e no primeiro tempo a gente vê exatamente isso que você falava, Capoeira, a superioridade do time caseano, olha aí, ó. É sempre o Icasa chegando. É verdade, os melhores momentos não deixam a gente mentir, né? Então eu acho assim, que o Icasa, se tivesse feito 2-0 no primeiro tempo, teria sido justo. Já no segundo tempo não, o Cariri foi bem melhor. Mas eu acho assim, então, eu acho que fica aqui a nossa torcida, né? Para que o Icasa possa cada vez mais acertar o time, para cada vez mais, né? Os atletas possam se empenhar, que a gente precisa, não só do Icasa, mas também o próprio Cariri, o Guarani na primeira divisão, porque é importante para o futebol do Cariri, importante para nós aqui da cidade, eu que sou daqui, então é importante para toda a região do Cariri. Então a gente espera que o Icasa continue nessa pegada aí, os atletas cada dia possam se unir cada vez mais, porque a gente sabe que futebol é união, é dedicação, certo? E a gente espera que o Icasa possa estar no caminho certo e possa continuar na frente para ser o campeão dessa segunda divisão, e o Icasa volta à primeira divisão do futebol cearense. E a gente acabou vendo momentos distintos das duas equipes durante a semana, por exemplo. Na sexta-feira houve o desentendimento, aí a gente já está vendo imagens do segundo tempo, já com chuva, e aí a pressão já é toda do Cariri. E a gente viu o quê? Desentendimentos de jogadores do Icasa, né? Como o Fábio Deoz e o goleiro Fábio e o volante Felipe Dias. Mas ali mesmo, no treinamento, já foi colocado panos quentes, foi tudo resolvido. A gente viu que dentro de campo isso não refletiu em nada. E no Cariri a gente vê também que há um incômodo, né? Com essa saída do Elanardo, foi para Itapipoca, o Breno foi também, né? Tem, enfim, o Bagaceira. Que a informação é que também teria ido embora, se não me engano ele é até do Maranhão, mas não estava nem entre os relacionados. Você acaba vendo que internamente acaba tendo alguma coisa que incomoda. Isso às vezes também atrapalha, né? No time. Esses bastidores às vezes acabam atrapalhando o time dentro de campo, hein, Capoeira? Olha, Tony, eu vou falar por experiência, né? Eu acho que num grupo ele vai ter sempre esse tipo de problema. E no futebol, principalmente, por quê? Porque o futebol, Tony, ele é um esporte, ali todos querem ganhar. Eu estive conversando com o Fabiano e ele esteve me passando que os jogadores estão muito concentrados, estão muito querendo dar essa subida para o Icasa, né? Estão querendo colocar o Icasa de toda forma na primeira divisão. Então eu acredito que o grupo está unido, entendeu? Eu acredito nisso. Agora, divergências, essas coisas sempre acontecem no futebol, um dá uma entrada mais forte no outro, mas isso se resolve lá dentro mesmo. Eu acredito que o Icasa está unido, está no caminho certo, e eu creio que o Icasa dessa vez vai subir. Problemas existem, a questão é como você vai resolver esses problemas. A solução, geralmente, ela pode trazer ou não frutos positivos. Por enquanto, no Icasa está tudo tranquilo e a liderança dá essa tranquilidade para o Verdão. Já no Cariri a gente vê que há uma crise de alguma forma dentro do grupo e isso pode ser ruim. Tive a informação que, por exemplo, se falou muito no Guarani, que o Guarani, dependendo do resultado, até o técnico Alexandre Lima poderia cair,
O Guarani ficou no empate com o Maranguape, vamos ver como é que a coisa vai acontecer por lá. Mas, por exemplo, no Cariri, o técnico teria o prestígio, né, do hoje gestor, o seu Raimundo Freitas, no Cariri. Então, o treinador tem o prestígio do hoje gestor do time e que ele está seguro, garantido no comando técnico. Então, vamos aguardar. Mas foi inegável que a pergunta sobre esses atletas deixou o treinador realmente irritado nessa situação. Cariri, que no segundo tempo jogou bem, como falou Capoeira, poderia até ter tido um resultado melhor, poderia ter tido um empate, quem sabe até teve chance de virar, mas a bola não entrou. Quando a bola não quer entrar, não tem jeito, Capoeira. É, com certeza. Eu acho assim, então, esse impassezinho que houve no Cariri, eu acho que é uma coisa que foi uma falha deles mesmo, acho que deveria ter sido contornado entre eles, lá dentro, internamente, né? E eu acredito assim, na clareza do porque assim, se o atleta não está rendendo, a tendência é ele ir para o banco, a tendência é ele sair. Ele pode ser Lanard, pode ser Pelé, pode ser quem for. Se ele não está rendendo, e o comandante lá, ele é queimado, o treinador é queimado. Eu acredito assim. Eu fico triste com essa em relação a esse negócio do Guarani, essa conversa do Guarani. Por quê? Porque traz um rapaz de fora, aí talvez ele não tenha tido tanto tempo para treinar o time, aí já coloca, o cara já viaja pressionado. Se não ganhar, vai sair. Eu não gosto muito disso, eu acho que essas coisas deveriam não existir no futebol. Você tem que primeiro dar condição para o rapaz trabalhar. Eu tive vendo um jogo aqui contra o Icasa e o Guarani perdendo. E ele olhava para o banco, eu não sei quais eram os atletas que estavam no banco, mas talvez ele disse, cara, como é que eu vou mudar a situação do jogo? Não confiava, olha, né? Você está entendendo? Então é difícil, muitas vezes você não dá condições o profissional para trabalhar. Aí quer exigir, aí quer cobrar de uma maneira que se não ganhar vai para fora. Aí, quer dizer, isso cria um ambiente ruim para se trabalhar. Eu acredito que quando você dá condição e aquele profissional tem tempo para trabalhar e não, os resultados não estão vindo, aí sim, aí você tem que chamar e tem que conversar e tem que botar para fora mesmo. Agora, dessa forma eu não concordo muito com essas coisas que ainda existem aqui no futebol do Cariri. É por isso que os times estão na segunda divisão. Eu acho que quando se há profissionalismo e quando se há profissionalismo sério e se dá condição pro profissional trabalhar, eu acredito que o resultado acontece, Tony. Não pode ficar com essas picuinhas, com essas coisinhas, que eu acho que isso não leva a nada. Eu acredito que tinha que dar, sabe o quê? Contratar mais 3, 4 jogadores aí e botar no elenco e fazer com que o Guarani jogue bem e consiga as vitórias. É verdade. Vamos aguardar. Vamos estar acompanhando todos esses bastidores. A gente traz lá no replay.tv.br, no replay com Tony Souza no YouTube, no TV, a gente trazendo aí essas emoções bacana, trabalhando aqui com você e toda a equipe da FCF TV aqui nos bastidores, Jaime Sena, Patrícia também aqui com a gente, nosso querido Capoeira, grande goleiro do futebol cearense que esteve conosco comentando. Capoeira, foi um prazer estar batendo esse papo contigo, trabalhando, você analisando, enfim, esse jogo, esse confronto de juazeirenses na Série B do Campeonato Cearense. Quem sabe numa próxima vez a gente não divida novamente aí esse bate-bola, tá bom, Capoeira? Olha, então, o prazer é sempre nosso, né? É uma satisfação grande estar com você, né? E comentando sobre futebol, aquilo que a gente gosta, né? E com certeza nós estaremos juntos outras vezes. Eu acredito que logo meu campo está funcionando lá e a gente vai levar você para fazer uma reportagem lá, se Deus quiser, e logo estamos comentando sobre futebol novamente. Primeira grande Capoeira, tivemos ali nas reportagens a nossa querida Rayana Lucas, imagens de Guto Vital, enfim, toda a equipe aqui trabalhando para trazer para você o melhor do futebol cearense, tá bom? Uma semana abençoada, de paz, saúde e prosperidade, lembrando que amanhã, 8 da noite, tem programa Replay lá no nosso canal no YouTube, Replay com Tony Souza, repercutindo tudo da Série B do Campeonato Cearense, Primeira Divisão, enfim, os bastidores também do nosso futebol, tá certo? Paz, saúde e prosperidade, que Deus abençoe você e sua família, uma semana abençoada e até a próxima. Fique sempre acompanhando tudo na FCF TV, porque futebol cearense é assunto nosso.